Bom, boa noite a todas e a todos. Hoje a gente teve uma pequena mudança, né? Nós estamos com o Fábio hoje, estamos com o Valdomiro. O Fábio teve alguns problemas de internet e o Valdomiro nos socorreu hoje. Já queria agradecer de antemão, né, a disponibilidade do Valdomiro e recomendar que quem ontem não assistiu a live que o Valdomiro estava moderando, né, na Sociedade Brasileira de Ciência do Solo, a live sobre mineralogia, que assista, foi excelente. E, enfim, esperamos que hoje também seja. E então, Valdomiro, obrigada. Eu quero também agradecer todo o pessoal que está assistindo, né, que tem nos prestigiado todas essas lives. É por isso que a gente continua aqui fazendo, né? A gente está fazendo o que gosta, mas também porque a gente sabe que isso é importante porque mais gente se interessa pela temática. Queria agradecer, um agradecimento especial também para quem está nos ajudando, né, na realização, nessa organização. Então, especialmente hoje a Lidiane Nogueira e o Diego Fernandes, do LabPed Unicamp, estão nos ajudando aí por trás das câmeras. Também gostaria de agradecer à Universidade Federal da Bahia, o Programa de Pós-Graduação em Geografia e o Departamento de Geografia da Universidade Federal da Bahia, que estão abrigando esse projeto de extensão. Também o apoio do grupo PEDOGEL, do grupo do LabPed Unicamp, do grupo Colapso e da Associação Brasileira de Geografia Física. Então, esses são os agradecimentos e, bom, que corra tudo certo hoje, né? Obrigada, Valdomiro, mais uma vez. Boa noite a todos e todas, e obrigado vocês aí por estar aqui com vocês. Para mim é um prazer. E aí, substituir o Fábio aí tem que fazer um trabalho à altura. Bom, só lembrando que o Valdomiro é professor na Federal, na Universidade Federal Rural de Pernambuco, no curso de agronomia. E aí, hoje temos alguns convidados para falar sobre a Amazônia. Isso. Bom, pessoal, boa noite novamente a todos e todas. Temos o prazer hoje de discutir aí um tema muito interessante para a gente aí na pedologia, na ciência do solo, de uma forma geral, né? Que é esse ambiente amazônico, né? E entre a Amazônia e os solos antrópicos, a paisagem tropical em pauta, né? Temos como primeiro apresentador o professor Milton César. O professor Milton César é doutor em ciência do solo. Ele foi formado na UFRPE, tem pós-doutorado na Unicamp. Professor trabalhou na UFAM, na Universidade Federal do Amazonas, no campus de Humaitá, por 14 anos, né, onde desenvolveu uma série de pesquisas, enfim. E atualmente ele está lotado na UFPB, no campus de Ciências Agrárias em Areia, né? Mas o professor Milton César tem uma experiência aí de no mínimo 14 anos de pesquisas em ambiente amazônico, principalmente nas linhas de gênese e classificação de solos e solos de ambiente amazônico. O próximo palestrante que teremos será o Dr. Wenceslau Teixeira, pesquisador da Embrapa Solos, doutor em geoecologia pela Universidade de Bayreuth, na Alemanha. Trabalhou na região Amazônia por 15 anos, né, sediado na região Amazônia. Mais recentemente, que ele se transferiu para a Embrapa Solos no Rio de Janeiro, uma linha de pesquisa bem diversificada, mas muito focada principalmente nas terras pretas de Índio, né? Desde a sua formação e evolução, mas também trabalhando muito na linha de modelagem de fluxo de água, propriedades e fisico-hídricas do solo. Então, são os nossos palestrantes, né? Que vai nos honrar aí com suas apresentações. Sejam muito bem-vindos, professores, e que tenham uma excelente apresentação. Ótimo, então podemos começar, Obrigado. Milton. Contigo a palavra. Boa noite a todos e a todas. Eu gostaria inicialmente de agradecer à professora Grace e ao professor Fábio pelo convite, pela lembrança do meu nome, de tratar sobre essa temática relacionada à Amazônia. Então, a minha apresentação ela é um recorte sobre as paisagens amazônicas, com esse olhar do estudo da relação solo-paisagem nesse ambiente tropical. É extremamente diferente do restante do ambiente tropical presente no Brasil, em função de suas características geomorfológicas, suas características climáticas, principalmente, e suas características de material de origem, portanto, geológicas.
Então, para que a gente possa começar o nosso trabalho e basilar aquilo que a gente vem discutindo, ou que nós discutimos ao longo desses 14 anos na Amazônia, como o professor Valdomiro comentou, então a gente precisa resgatar um conceito bastante interessante sobre o que, que é a relação solo-paisagem para que possa... para que a gente possa compreender como é que isso dá-se em um ambiente amazônico, numa condição de elevadas precipitações e temperaturas. Então, a relação solo-paisagem pode ser definida como um conceito macro a partir de componentes ou elementos de subsuperfície e elemento da superfície combinado, gerando uma condição dos atributos do solo, ou provocando modificações nos atributos do solo. Então, isso nós diríamos que é a relação solo-paisagem, ou seja, eu estudo a feição da Terra, os seus componentes ou os seus elementos subsuperficiais e as influências desses elementos subsuperficiais e feições nos componentes e atributos do solo. Esse conceito ainda pode ser dito como sendo um padrão de distribuição espacial dos atributos do solo e suas relações de dependência com a disposição do relevo, portanto, da face da Terra. E, obviamente, associado às condições de material de origem presente. Então, na verdade, as feições da superfície da Terra, elas têm por si só, elas provocam por si só variações nos atributos do solo de diferentes naturezas. Obviamente, porque elas governam os fluxos de água. Então, os fluxos de água existentes, ou que vêm à superfície, seja no sentido vertical, seja no sentido horizontal, eles são governados por uma condição específica do relevo. Por outro lado, essas variações dos atributos do solo também têm influência no material de origem. Obviamente que a matriz do solo provoca variações nos atributos do solo de diferentes magnitudes. Bom, dito isto, a gente, na Amazônia, lançou mão dos diversos conceitos, dos diversos modelos de paisagem para tentar compreender ou aplicar esses modelos em ambiente amazônico. O primeiro modelo que a gente tomou como experiência foi o modelo de superfície geomórfica, que é um conceito antigo, ou estabelecido antigo pelo Hull em 67, que ele diz que a superfície geomórfica é uma porção de terra que é especialmente definida no tempo e no espaço. Em 71, Daniels e colaboradores acrescentam que a superfície geomórfica tem limite geográfico definido e são formados por um agente em determinado período de tempo. Então, vejam bem, nós temos uma condição espaço-temporal, né, definindo atributos e condições específicas e, por outro lado, condicionando e definindo feições pedológicas, ou seja, os atributos do solo são modificados ou são alterados por uma condição espaço e tempo em determinado local, ou seja, uma porção de terra com essas variações. O segundo modelo que nós utilizamos na Amazônia é o modelo estabelecido por Delry e colaboradores em 68, que estabelece um modelo hipotético de paisagem estabelece um modelo de paisagem composto por 9 unidades hipotéticas divergentes, que podem estar ausente ou presente, ausentes ou repetidas na catena. Ou seja, nós segmentamos uma vertente e nós delimitamos essa vertente baseada no modelo do Delrico, conforme mostra essa figura, partindo de interflúvio, que é a zona do espigão, de uma paisagem, até o canal fluvial, a zona que tem de ser uma área de acúmulo, né? E o terceiro modelo que nós utilizamos na Amazônia para testar e ver como é que se configuram isso na paisagem, tentando entender essas relações do solo com essas paisagens, é o modelo do TRU de 65, que aí ele usa o termo pedoformas para utilizar feições da Terra ou face da Terra côncavas, convexas e lineares, ou seja, uma escala muito mais detalhada e um olhar muito mais específico na paisagem. Como é que isso promove ou provoca modificações dos atributos do solo, alterando as feições pedológicas existentes? Bom, dito isto, a gente vai para o nosso objeto de estudo, para o local onde esses estudos foram realizados, ou parte deles. Bom, nós estudamos um recorte da Amazônia Ocidental, não necessariamente a Amazônia como um todo, mas o recorte ali que pega uma interface do estado de Rondônia e do estado do Amazonas, como sendo a área onde eu estava trabalhando. Então, essa região nós tomamos como região para aplicação desses modelos de paisagem.
Bom, essa região, como informação geral, ela faz parte do arco do desflorestamento, que é uma região onde você tem uma influência do setor agropecuário e florestal avançando sobre as florestas. Então, mais um olhar um pouco mais cuidadoso, já que nós temos uma condição de antropofização muito mais intensa. E aí nós definimos dois eixos de estudos principais. Um eixo que está no sul do Amazonas, sul-sudeste do Amazonas, pegando todos esses municípios, né, aqui que vão desde Canutama até o município de Apuí, ou seja, essa região toda em preto na figura, e pegamos o estado de Rondônia, na parte mais ao norte de Rondônia, já no sentido como Acre, que é uma frente de exploração, no sentido de estudo mais recente. Bom, para ilustrar esses trabalhos e pensar na Amazônia como um todo, então, qualquer pessoa que chegue à Amazônia se depara com grandes feições paisagísticas relacionadas a essa questão de quais são os principais ambientes fisiográficos existentes na Amazônia. O que é que nós temos efetivamente? Então, nós temos um ambiente de várzea terra firme, que é conhecido por todos nós. Então, a ideia era aplicar esses modelos, ou um desses modelos, neste ambiente. Ou seja, uma transição de solos que vão do ambiente ou com influência de água por determinado período do ano até um ambiente que dificilmente você tenha uma zona de inundação, como é o caso da terra firme. Então, fizemos um recorte nessa região que vai da várzea para a terra firme e aplicamos esses modelos de paisagem. Então, a gente percebe aqui que nós temos uma condição de aplicação do modelo de Delrypol, mas também nós utilizamos o conceito de superfície geomórfica. Aqui algumas feições pedológicas existentes na Amazônia, em ambientes de várzea, né, desse estudo, ambiente de terra firme, com presença de latossolo amarelo, também tem latossolo vermelho amarelo e latossolos vermelho. E aí, nos resultados, a gente chega com a seguinte informação. Os teores de argila nesse ambiente, normalmente, são altos, né, então, uma condição desse pacote sedimentar de material oriundo do quaternário, terciário quaternário, que depositou nesse ambiente de terra firme. Embaixo nós temos um arenito, e numa outra, na superfície geomórfica 3, né, que nós temos aqui dois tipos de solos, então nós temos argila também elevada, mas uma dominância de silt. E aí bate com aquilo que é dito por Daniels e por Hull, que um solo numa superfície geomórfica 3 é um solo normalmente mais recente, mais rejuvenescido em função da proximidade do material de origem e dessa conexão espaço-temporal. Né? Quando nós vemos atributos químicos, a gente percebe também essa condição de distrofia nos horizontes dos perfis da superfície geomórfica 1 e geomórfica 2, e quando nós avançamos para a superfície geomórfica 3, é presença de eutrofismo. Então, o modelo plenamente aplicável a uma condição de ambiente ou de transição base à terra firme. Um outro ambiente comum nessa região, nessa parte, nesse recorte da Amazônia Ocidental, são os campos naturais, que são feições campestres alternadas com galerias florestais que estão encravados na Amazônia, representam em torno de 2% da totalidade da Amazônia, de acordo com o trabalho de Freitas e colaboradores de 2002. Nessa região, nós temos feições fitofisionômicas, semelhante ao que nós encontramos no Cerrado, com presença de diversas espécies que vão de porte herbáceo, com família de gramíneas e ciperáceas, avançando para o Cerrado, Cerradão, até chegar na floresta com porte arbóreo. Fizemos uma sequência também de solos nessa região, um recorte na paisagem, uma catena, né, propriamente dita, e aí a gente percebe que nós temos feições de solos muito próximas uma da outra, né, em termos de distâncias, mas feições de unidades pedológicas distintas, partindo do campo, que eu chamo aqui de campo alto, até uma zona de floresta. É interessante, neste caso, é que quem define essa condição de tipologia de solo é a água. A água, ela é um componente fundamental nessa condição de campo natural. Aqui no chamado campo alto, que é uma zona mais alta, esse nome foi eu que coloquei para diferenciar de um outro perfil de solo que está no campo baixo, e que nós temos um blensolo. Então, passamos de um cambissolo alítico, áplico alítico plíntico, e aí nós temos agora um gleissolo áplico-alítico típico com presença de vegetação nessa região, basicamente gramíneas e ciperáceas. E avançamos para uma zona de transição,
com cambissolo áplico alítico gleissólico, e aí chegando na floresta, um argissolo vermelho alítico plíntico. Então vejam como a condição de água define. Água no tempo presente define a condição de mosqueado, e no sentido de que você tem a água condicionando ou agente em tempo presente, mostrando os mosqueados, e a água num tempo pretérito, mostrando uma condição de umedecimento e secagem no passado, que gerou um caráter plíntico nas duas condições mais elevada na paisagem. Aqui nós temos essa condição dentro dos perfis, então no campo alto, veja a posição que nós encontramos, os mosqueados e aqui o horizonte com presença de caráter plíntico, mas aqui embaixo, veja aproximadamente 60 a 90 centímetros. Quando nós avançamos para uma condição de campo baixo, isso está mais à superfície, né, em torno de 15 a 27 centímetros. E aí nos outros dois, começa essa presença de água. Ela desceu um pouco mais do perfil, de 50 a 90, e depois chegando entre 130, 100 a 130. Ou seja, um indicador de que a água, de fato, ela é um fenômeno fundamental no processo de desenvolvimento desses solos e, ao mesmo tempo, no estabelecimento de comunidades florestais ou no comunidades vegetacionais nessas paisagens. Bom, em relação aos atributos físicos e químicos, chama a atenção aqui para a grande quantidade de partículas finas. Então, veja a dominância de silt, de argila, e quando se tem areia, é na fração fina. Um indicativo de que esse ambiente certamente era uma área de transbordamento do Rio Madeira. Em relação aos atributos químicos, chama a atenção basicamente para baixa fertilidade observada na saturação de bases e, por outro lado, combinada com elevada saturação por alumínio. Bom, quando nós avançamos dessa região mais ao sul-sudeste do Amazonas, seguindo no sentido do Pará, pegando a Transamazônica, então, a gente começa, no meu entendimento, sair da bacia e chegar na borda da bacia. Então, na borda da bacia, você tem uma condição de relevo completamente diferente, ou seja, a feição da paisagem, ela muda totalmente. Então, você percebe afloramentos rochosos, parece muito material do cristalino, então você tem relevo com platôs nas partes mais elevadas, a área de sopé rebaixada, e a condição muda completamente. E aí você tem bastante granito rondoniano presente nesta região. Então, decidimos também fazer uma sequência de solos e estudar essa sequência de solos no sentido de compreender se esses modelos de paisagem se adequavam a essa condição jamais de borda de bacia. Então, nessa condição, a gente percebe que o modelo se adequa de uma forma adequada, ele está posto de uma forma adequada, perdão, e aí a gente segmenta a paisagem ou a vertente em topo, encosta, sopé e aqui eu chamo de dois topos para diferenciar um do outro, porque você tem um topo mais elevado, depois um mais rebaixado na paisagem. E embaixo um córrego. E quando nós observamos os solos, a gente percebe algumas variações que são próprias dessa segmentação da vertente. Então, os solos, as feições pedológicas associadas com a condição vegetacional é mais ou menos essa, com presença de latossolos vermelho, amarelo, distrófico. E a gente encontra até terra preta, né, como aqui um latossolo amarelo eutrófico presente nessa região. Uma região bastante antropofizada, que faz parte daquele domínio do arco do desflorestamento. Olhando agora os atributos físicos e químicos, as classes de solo, então tem um latossolo vermelho distrófico lá na superfície, no topo, na encosta um argissolo vermelho amarelo distrófico, e aí nós temos só pé de transporte, um latossolo vermelho, amarelo, eutrófico. Então, mostrando essa ideia de recebimento de material das partes mais altas e acúmulo na parte mais rebaixada da paisagem. E no topo baixo, ele semelha-se muito ao topo alto. Né? Teores de argila também muito semelhante para os três, para o topo alto, só pé de transporte e topo baixo, e mostrando que numa condição de encosta, o fluxo ou caminhamento superficial, o escoamento superficial é mais intenso do que a descida da água no sentido horizontal. Quando olhamos os atributos físicos e químicos, os atributos químicos, o V% da saturação de base, a gente observa que os dois solos na encosta do sopé são muito mais semelhantes entre si, enquanto que os ambientes dos topos, por sua vez, também tem bastante semelhança. Aqui no meio, próximo à eutrofia,
no caso do Sopé de Transporte Eutrófico, enquanto que nos demais a gente observa um ambiente extremamente distrófico. Bom, uma outra, nessa mesma região do arco do desmatamento, com uma influência antrópica muito intensa, a gente fez uma outra sequência de solos, agora em cima de arenitos. Né? Esses arenitos já têm uma disposição da paisagem que foge um pouco desses modelos que a gente conhece, porque a gente saiu do afloramento do arenito descendo. Então, a gente observa que as feições pedológicas, os tipos de solo começam a se modificar e parece que foge um pouco do nosso padrão de entendimento, onde os latossolos e argissolos estão normalmente num ambiente de platô ou talvez na borda, e aquele está num ambiente mais de sopé. Nós temos alguns perfis aqui, para quem conhece a região ou para quem não conhece, só lembrando que essa área ela está dentro de uma reserva, de uma unidade de preservação, Parque Amazônico. Essa reserva ela não é contínua, ela é um mosaico, então nós temos uma configuração completamente diferente, então tem manchas fazendo parte desse ambiente. Então, em cada uma dessa segmentação da paisagem, ou, perdão, da vertente que nós fizemos, nós abrimos um perfil para tentar compreender os tipos de solos que nós tínhamos, associando isso sempre com vegetação. Né? Então, nós temos aqui um cerrado, parece estricto senso, e ao lado de um cambissolo áplico TA distrófico. Esse ambiente, ele é um ambiente que parece, né, que havia um rio em um tempo pretérito, um meandro que foi abandonado pelo fluxo natural desse afluente, e aí depois nós chegamos no neossolo regolítico, distrófico léptico, no cerradão, e aí outro ambiente típico dessa região, né, um ambiente com esse tipo de vegetação mais rasteira, chegando no neossolo quartzarênico hidromórfico espodossólico, que a gente ficou sem entender direito, mas depois pensando que foi um antigo meandro de um rio, esse material foi depositado nessa paisagem. Avançando, né, mais uma prova disso que a gente tem afirmado, é que nós temos aqui um plintossolo pétrico concrecionário, típico em um cerradão, e finalmente na região de sopé de deposição, que era o que nós não imaginávamos encontrar, está aí um ambiente de floresta e um argissolo amarelo distrófico abrúptico. Bom, aí saindo dessa região mais ao sul, sul-sudeste do Amazonas e caminhando no sentido da região do estado de Rondônia mais ao norte, né, a gente tem estudado solos sob sedimentos diferenciados e gnais numa sequência no norte de Rondônia, numa região também de influência antrópica, que é um distrito de União Bandeirantes, e nós fizemos uma sequência de solos nesses ambientes. Então, aqui nós temos os principais solos encontrados, né, em uma floresta, um latossolo amarelo distrófico típico, aí já tem presença, alteração, da composição florística, isso é muito comum, e substituição por pastagem, então aqui no ambiente de braquiária, um latossolo amarelo distrófico típico, no ambiente de floresta, outro argissolo amarelo distrófico típico, continuando, um plintossolo pétrico concrecionário êntico, dois nós encontramos, um numa floresta e um no capim mombaça, que é muito comum na região. E, finalmente, saindo da zona de sedimentos indiferenciados, chegamos numa uma condição de gnais bigmatito, que a gente está estudando, ainda é um complexo de materiais, a gente chega no latossolo distrófico cambissólico, a gente ficou na dúvida em relação a esse nome, se era um cambissolo, se era um latossolo. Então, de qualquer forma, nós preferimos colocar latossolo vermelho, distrófico, cambissólico. Bom, aqui uma figura mostrando onde cada um dos perfis foram abertos para ter entendimento da paisagem, ou seja, em que ponto da paisagem foram abertos os perfis e foram descritos e coletados material. E a gente percebe que existe uma falha quando a gente olha essa figura, né, que é essa zona mais aqui exposta, que nenhum perfil foi aberto. Então, porque essa zona era uma zona muito antropofizada e nós preferimos não coletar nenhum solo nessa superfície. Seguimos a sequência, né, e aí nós temos aqui embaixo, finalizando o latossolo em cima de material à base de gnaise. Bom, uma outra paisagem muito comum na Amazônia, e o doutor Venceslau vai tocar nesse assunto mais à frente, com muito mais profundidade, mas que também faz parte desse nosso olhar
que considera as relações solo-paisagem como um fator determinante ou como uma relação complexa que precisa ser compreendida e estudada, foram nos ambientes de terra preta de índio. Então, nós temos aqui algumas fotografias, e essas terras pretas de índio, certeza o doutor Venceslau vai tratar isso com muito mais profundidade, e que nós acreditamos que ela é como diz a ciência, como é colocado, formada de maneira não intencional pelo homem pré-colombiano, uma mistura de materiais oriundo de combustão incompleta e com uma mistura de excrementos humanos e animais, resíduos de combustão e associada à ação de micro-organismos, formaram esses tipos de solo que estão distribuídos em toda a Amazônia. Nós temos algumas figuras de perfil, vou mostrar mais à frente. Esses solos têm como característica elevada fertilidade, coloração escura. Normalmente nós encontramos fragmentos cerâmicos, material lítico e horizonte antrópico. Alguns perfis de terra preta que nós estudamos na Amazônia ao longo desses 14 anos, nós conseguimos mapear 22 assentamentos, e recentemente eu tenho lido e tenho estudado e visto que alguns desses possivelmente não eram áreas de assentamento propriamente dito, mas talvez áreas dos roçados, dos povos que habitavam nesses ambientes. Bom, a figura que eu apresento aqui, ela é figura retirada do trabalho do Santos e colaborador de 2018, sob a orientação do professor Valdomiro. Eu auxiliei esse trabalho, não sou orientador direto, e que foi feita uma sequência de perfis de terra preta. Foram coletados 4 terras pretas numa sequência de solos, como está mostrando essa figura aqui, ou seja, evidenciando essa condição de que a paisagem é um elemento definidor das características do solo. Então, nós temos uma condição mais à superfície e caminha para uma condição mais próxima de um curso de água. Obviamente que as características físicas, químicas e morfológicas tendem a se modificar a partir do ponto mais ao espigão, mais ao topo da paisagem, para as posições mais de rebaixamento do relevo. E aqui nós temos algumas fotografias desse ambiente, desse trabalho do Santos e colaboradores de 2018, ele encontrou nesse trabalho 2 luvissolos crômicos e 2 cambissolos ápricos. Eu queria chamar a atenção para a tabela em que o Santos apresenta teores elevados e presença de dois horizontes antrópicos nos 2 primeiros perfis, no topo e no terço superior, com cores tradicionalmente comum em ambiente de terra preta, com matiz, valor e croma, matiz em torno de 10, valor e croma muito baixo. Entretanto, quando nós avançamos para os 2 outros perfis, no terço inferior e no sopé de transporte, a gente percebe que as condições já mudam. O terço inferior ainda tem uma condição semelhante. Já no sopé de transporte, você já tem uma condição de coloração um pouco diferente, é um pouco diferente, mas com apenas um horizonte antropogênico, horizonte antrópico, ou seja, talvez esse último não seja necessariamente uma terra preta, talvez seja uma terra mulata. Em relação aos fragmentos cerâmicos, é outro material muito comum encontrado nos ambientes de terra preta, e a gente percebe que no ambiente de topo, a gente encontra, de fato, nos 2 horizontes, antropogênico dos 2 perfis, tanto no topo quanto no terço superior, a presença de fragmentos cerâmicos em uma quantidade maior. Quando você olha para os 2 outros perfis, isso já começa a diminuir, indicando de que nós temos, de fato, as áreas de terra preta efetiva e possivelmente áreas que eram roçados dos povos pré-colombianos e que se constituem, possivelmente, terras mulatas. Bom, com isso, a gente chega nas considerações finais e dizer que há uma grande diversidade de solos e ambientes nessa parte da Amazônia, nessa parte de influência em que nós temos estudado há algum tempo. Talvez não isso seja algo que todo mundo já esperasse, realmente existe, ou seja, saindo desse olhar mais monótono para a Amazônia, para um olhar para a diversidade, e essa condição de tentar estudar o ambiente, a relação do ambiente com o solo. Os modelos da relação solo-paisagem, eles podem ser usados de forma adequada aos solos e ambientes amazônicos, e ainda nós temos poucos trabalhos. A gente percebe na Amazônia lacunas de estudos em partes da Amazônia, onde você encontra talvez
um pesquisador ou um professor que está trabalhando, você tem uma zona de influência ou de capilaridade. E aí, depois, quando em determinados locais você não tem essas figuras, então se constituem espaços vazios. E agradeço mais uma vez o convite. Muito obrigado. Obrigada, Milton. Bom, então a gente ouviu agora um pouquinho dos solos dos solos e paisagens da Amazônia Ocidental. A gente já viu essa grande diversidade, né, nesse pedaço da Amazônia, né? Infelizmente, a gente não conseguiu trazer mais alguém aqui para poder falar das outras partes, né? A gente até chegou a conversar com o professor Frutuoso, o professor Miranda, mas eles não puderam ajudar a gente nesse momento, né? Enfim, por conta de outros compromissos. Mas agora, então, a gente pensando, né, em tentar olhar as características mais gerais da Amazônia, mais pensando geral do ponto de vista, né, amazônico, mas trazer aí, então, os solos antrópicos, eu convido... Bom, primeiro agradeço o Milton, né, por essa belíssima fala, e convido o professor Venceslau para falar para a gente sobre os solos antrópicos nas paisagens amazônicas. Bom, Venceslau, está contigo a palavra. Fica à vontade aí. Ok, Grace. Eu quero agradecer em seu nome aí a toda essa equipe que tem organizado essas apresentações. Eu tenho acompanhado a maioria delas. Parabenizo você, aos palestrantes. Aproveito aqui para parabenizar o Milton também, que me facilitou algumas coisas, porque ele já colocou aí. Isso é bastante interessante. Eu costumo dizer que a Amazônia devia ser uma palavra plural, porque na Amazônia nós temos, como a gente já viu agora nessa palestra, nós temos cerrado, nós temos floresta, nós temos campos, temos áreas alagadas, temos vegetação rupestre, temos as áreas mais baixas do Brasil, ou tão baixas quanto as mais baixas, temos as áreas mais altas do Brasil, né, o Pico da Neblina. Então, nós temos o que você quiser, tem na Amazônia. E muitas vezes a Amazônia é tida como uma planície cheia de floresta. Essa é uma grande parte da Amazônia, mas não corresponde exatamente ao todo. Grace, só me confirma se está tudo ok, se está aparecendo aí. Ah, sim, pode dar bala. Okay, gente. A primeira discussão que começa é da bacia amazônica, né? Qual é o limite da bacia amazônica, né? Tem gente que põe o Tocantins, mas o Tocantins não cai no Amazonas. Tem gente que tira o Tocantins. Eu deixei o Tocantins aí. Deixa o Tocantins, ele quase caiu lá no Rio Amazonas. Ele cai ali na bacia do Marajó, né? Então, a área de drenagem, né, do Rio Amazonas pega desde essa parte da Bolívia aqui, onde tem solos antrópicos que são muito estudados aqui, os camaleões, né, Llanos de Morros. Eu não vou abordar muito isso, né? Temos a Ilha de Marajó, temos todos a calha, e geralmente a gente fala só dos afluentes da margem direita, né? Mas nós temos bastantes afluentes na margem esquerda. Eu vou falar de um pequeno para vocês, onde eu trabalhei bastante, que é o Rio Urubu. Bom, então eu vou focar um pouco nessa área aqui, mas essa questão dos horizontes antrópicos, né, eles acontecem em outros lugares do mundo também. Eu vou dar um exemplo dos plagens, que são principalmente no norte da Europa, ali, Alemanha, Holanda tem muito, na Rússia, ou o sul da Suécia, Finlândia, esses solos modificados pelos homens também nessa região um pouco mais fria. No Brasil, vou me concentrar na Amazônia, e principalmente falar do homem alterando as paisagens, né? Esses human footprints, né? As marcas que a gente deixa. Obviamente que existem muitas marcas, nós, como especialistas em solos, buscamos essas marcas nas características dos solos, né? Vou falar das perspectivas desses estudos, o que tem sido feito, o que deriva desses estudos, né? Eu, por exemplo, trabalho na Embrapa, que tem uma missão bem de desenvolver tecnologia
Muitas vezes eu sou questionado, para que que você estuda Terra Preta de Índio? É, eu vou chegar aqui, vou mostrar para vocês, em um slide, num dos slides, uma linha de pesquisa que provavelmente toda a universidade do mundo tem alguém ou teve alguém recentemente trabalhando, que são os biocarvões, ou biochar, que são resíduos carbonizados, que são inspirados em pesquisas de Terra Preta de Índio. Bom, em alguma das lives aí já foi discutido um pouco essa questão dos fatores de formação do solo, né, material de origem, relevo, clima, tempo. Os organismos geralmente é pouco discutido. Geralmente se fala em formiga, cupim, fazendo pé de turbação, raízes, fazendo furos, aumentando a infiltração, tombando o solo, mas os organismos que a gente vai falar hoje aqui é o homem. O homem adicionando coisas orgânicas, não orgânicas, revolvendo o solo, né? Então, existe uma definição, né, no WRB, eu acho até que a gente pode até uma hora juntar um grupo, talvez na sociedade, até melhorar essa definição. São horizontes superficiais ou subsuperficiais resultantes de processos antropogenéticos, né? Principalmente pela adição de materiais, minerais, aqui eu até coloquei entre parênteses, o solo. Existe o solo formado por solo, ou orgânicos, né? Resíduos orgânicos, tanto vegetais quanto animais. E alterações por práticas de irrigação, né? Nós não temos isso na América do Sul, talvez no norte da Colômbia tenha alguma coisa, mas isso é bastante comum na Ásia. Então, ainda nesse conceito, o que, que são os solos antrópicos, né? No WRB, nós temos duas classes de solos antrópicos. Temos os antrossols, que é que eu vou focar aqui. Temos também os tecnossols, que são os bad guys, são solos geralmente cheio de resto de construção, solo contaminado, metais pesados e tal, mas também foram construídos, ou melhor dizendo, destruídos pelo homem, mas vamos se concentrar nos antrossols hoje. E os antrossols, no WRB, eles têm essa subdivisão, tem os antrossols pórtic, plagic, terric, prétic, e esses hidrágic e irágic. Esses dois últimos são esses de irrigação que eu falei. Eu vou focar bastante no prétic. O prétic, a inserção do prétic é nessa última edição do WRB, um esforço da professora Lúcia dos Anjos. A gente contribuiu também com essa inserção, é uma questão de discussão tal, você tem que ter bastante argumentação. E a gente tinha, porque várias terras pretas de índios não se classificavam pelos outros critérios ali. No Sistema Brasileiro de Classificação de Solos, na última edição, nós conseguimos melhorar um pouco a definição do horizonte antrópico. Nós ainda não temos a classe antrossol, alguma coisa que pode ser criada no futuro, mas nós já temos alguns critérios quantitativos, né? Isso é sempre uma coisa discutível, por que 30 e não 31 ou 29? Porque precisamos de um número, a gente botou esse, pode ser discutido no futuro. E uma espessura, porque você tem mudanças que não merecem ser classificadas como tanto, porque senão tudo vira solo antrópico quase. Eu vou falar agora rapidamente dessas terras pretas na Europa, né, que são os plagic antrossols, que são formadas pelo Plagen System. O Plagen era um sistema de adubação, eu vou mostrar no próximo slide. Então, existe até um artigo antigo que fala da existência desses horizontes Plagen no Brasil, mas, por definição, horizontes Plagen são feitos com estercos. E qual esterco que nós tínhamos nas civilizações pré-colombianas? Que animal domesticado nós tínhamos na Amazônia?
Fora da Amazônia, na América do Sul, nós tínhamos, né, lá nos Andes, lhamas, vicunhas, mas na Amazônia em si, o que se tem de conhecimento é o pato, esse pato selvagem, principalmente ali na Bolívia, que há evidências de que eles tinham pato domesticado. E na Amazônia em si tem relatos desses currais de tartarugas ou de jabuti, né? Mas isso é difícil você pensar que isso iria criar uma cama que você pudesse usar, principalmente que os de tartaruga, eles eram uma parte dentro d'água. Então, o plugin que fez os Plagic Horizons lá na Europa, é principalmente feito em cima de spodossolos. Qual era o sistema? Eles, né, nessa época, o estábulo era embaixo das casas, né? Então as pessoas tinham lá o gado, as ovelhas, as cabras, tinha a plantação dos capins, traziam, e junto com os estercos, eles melhoravam o solo. Nós temos dois perfis aí. Nessa região da Alemanha, onde a professora Luise Gianni, que é uma parceira nossa, estuda bastante tempo, esses solos, eles são principalmente esses horizontes em cima de spodossolos. Então, são horizontes construídos com esterco. E na Amazônia, o que nós temos de mudanças da paisagem antrópicas? Talvez alguns nem serão ou classificados como antrossolos. Mas nós temos os aterros, chamados pelos arqueólogos e localmente de Tesos, na Ilha de Marajó. Numa das lives recentemente aqui foi falado das cordilheiras lá do Pantanal, que é uma coisa relativamente semelhante, né? Que são construções feitas pelo homem para você evitar um pouco a inundação. Existem os abrigos, né? Pedra Pintada em Monte Alegre, no Pará, talvez o mais famoso deles, onde o homem habitava essas quase caverna, né? Mas acho que não chega a ser classificado como uma caverna. E no Carajás também, eu tenho uma parceria com o pesquisador Morgan Schmidt, que trabalhou lá um tempo, e lá há muitos abrigos habitados pelo homem. Sambaquis, que eu vou falar, sambaqui geralmente é uma coisa típica do litoral, mas nós temos sambaqui também em beira de rio, e na Amazônia tem dois relativamente famosos. Geoglifos, talvez alguém que esteja assistindo essa live não sabe o que é geoglifo, é uma das registros arqueológicos do Brasil mais impactantes, mas pouco ainda conhecidos dos brasileiros. E Terra Preta de Índio, Milton já falou um pouco. Eu vou falar, o Milton provavelmente estudou algumas dos interflúvios, ou perto de rio um pouco menores, essas eu nunca estudei. Eu geralmente, a maioria das que eu estudei eram geralmente próximo à calha de grandes rios. Principalmente do rio Solimões, Amazonas. Para quem tem, esse nome é meio confuso, mas Solimões, Amazonas, é porque lá na Amazônia, antes do encontro do Rio Negro, o rio não se chama Amazonas ainda, ele chama só Solimões. Ele só chama Amazonas a partir do encontro do Rio Negro com o Solimões, vamos dizer assim. Mas quando a gente quer ter o rio mais comprido do mundo, aí a gente fala que tudo é Amazonas, até lá nas começo do Peru ou do Equador. Rio Madeira, né, um afluente imenso do Amazonas, Rio Urubu, um afluente da margem esquerda, e Lago Coari, Lago Tefé. Acredito aqui que tem muitas pessoas também que nunca tenha se atentado pelos lagos que tem na Amazônia. O Lago Coari, para você cruzar ele, no sentido maior dele, você leva mais de um dia com um barco bom. É um lago muito grande. Lago Tefé também é um lago muito grande. Bom, a Ilha de Marajó, eu vou falar rapidamente, aqui na foz do Amazonas, né, essa é uma das maiores ilhas, talvez a maior do mundo, né, nessa questão fluvial aqui, ela tem essa parte aqui, que é bastante rebaixada, e essa parte aqui se alaga, essa parte mais para dentro do continente é um pouco mais alta.
É nessa parte aqui que se concentra esses tesos. Eles são muito estudados, né, arqueologicamente, mas pedologicamente eu conheço esse trabalho, né, que foi feito pela... aliás, não é esse, não, ele está na próxima parte. Esse aqui é um trabalho da Dilce Rosetti, que é aquela mesma discussão que tem no Pantanal, se as cordilheiras são naturais ou antrópicas, dos tesos. Aparentemente, assim como lá, o homem provavelmente aproveitou algumas elevações naturais e fez a sua parte antrópica. Esse é o trabalho que eu ia falar, que é o que eu conheço sobre essa questão, digamos, pedoarqueológica lá na Ilha de Marajó, da Denise Chan. E é uma coisa interessante, porque ali alguns solos são eutróficos também. E os indicadores desses tesos, né, que diferenciavam bem, eram maiores teores de manganês e zinco. Os melhores indicadores de antropismo, geralmente, é o fósforo. Né? Nesse caso aqui, como a gente vai ver em outros, ele às vezes são confusos. Eu coloquei esse vaso dessa urna, eu gosto dessa figura, porque isso aqui foi num leilão da Sotheby's, alguns anos atrás. Ele tinha uma lance inicial de 300 mil euros e ele foi vendido por 325 mil euros. Isso não é caso de roubo, esse fazia parte de uma coleção de uma pessoa que tinha comprado no passado e tal. O que eu quero dizer aqui é só uma obra de arte brasileira, uma das mais caras já vendidas, é um vaso marajoara de uma civilização pré-colombiana. Sambaquis, gente, a palavra sambaqui, que é do tupi, significa monte de concha, né? São bastante frequentes, né, ao longo da costa, não toda a costa, tem uma parte da costa do Nordeste que eles praticamente são inexistentes, mas de Santa Catarina até o Espírito Santo existe bastante. Muitos foram destruídos, porque se usava sambaqui para fazer cal no passado, mas ainda tem alguns. Esses montes de concha, no Brasil tem o maior do mundo, existe em outros lugares do mundo, o Jabuticabeiras, que é no farol de Santa Marta, Santa Catarina, ele tem 200 metros de extensão por uns 30 metros de altura, gente. Imagine fazer um monte de concha desse. É muito esforço. Então, não era lixo. Eu gosto muito de uma frase de uma grande especialista em sambaqui, que é a Madu Gaspar, uma pesquisadora, uma arqueóloga aqui do Museu Nacional. Uma vez, ela, numa apresentação lá na Lembrapa, ela falou: Venceslau, ninguém enterra os seus queridos no lixo. E sambaqui tem muitos corpos, né? Você, inclusive, encontra eles muito bem preservados, por causa do excesso de cálcio do carbonato. Na Amazônia tem um sambaqui muito famoso, chama Taperinha, é próximo de Santarém. Lá foi encontrada a cerâmica, até onde eu saiba, ainda é a mais antiga datada. Cerca de 8 mil anos, um sambaqui fluvial. Aqui próximo da Ilha de Marajó, existem sambaquis também. Esse aqui é uma foto, esse sambaqui não é na Amazônia, mas é bem perto, o último sambaqui que eu estudei, junto com o arqueólogo Arclay Bandeira, o pessoal que teve na RCC teve a oportunidade de ver esse sambaqui aqui, é o sambaqui da Paraquatira, mas sambaqui basicamente é um amontoado de conchas. Nesse aqui os horizontes negros são dispersos, às vezes eles estão em faixas. Esse aqui é um sambaqui, eu coloco ele aqui para ilustrar que eles podem estar longe. Isso aqui é próximo do rio Guaporé. O rio Guaporé é aqui, próximo da divisa da Bolívia, né? É o sambaqui Monte Castelo. O professor Eduardo Neves tem escavado esse sambaqui e encontrado resultados muito interessantes já há algum tempo. É um sambaqui muito grande, muito, digamos assim, profundo. No ano passado, a gente publicou esse artigo aqui, está publicado na Catena. A gente comparou o que aconteceria num cenário de aquecimento, uma terra preta de índio, um solo de sambaqui e um solo desses plug and soils, né?
A gente vê, tipo assim, esses estudos que você aquece, vê a estabilidade do carbono, né? Como esses solos antrópicos, principalmente o Sambaqui e a Terra Preta, tem muito esse black carbon, o carbono pirogênico, a estabilidade dele é muito maior, principalmente porque essa fase é muito recalcitrante. Então, esse entendimento de como você faz carbono recalcitrante é um dos pontos-chave de uma agricultura nos trópicos, onde um dos nossos grandes problemas é a falta de carga no solo. Eu vou falar agora um pouco de geoglifos, né? A arqueóloga Denise Chan, que infelizmente nos deixou em 2018, ela teve uma morte bastante rápida, né? E ela era uma das líderes das pesquisas dos geoglifos. Mas o que são os geoglifos? Geoglifos são essas estruturas escavadas no solo, caracterizadas por valas, muretas, né, em formas de círculos, quadrados, a maioria geometricamente perfeita, conectados por caminhos, ou às vezes estão sem esses caminhos, né, e tem com diâmetros de até 300 metros, né, acho que o maior geoglifo que outro dia eu fiquei sabendo, já identificado, ele tem 23 hectares circunscrito dentro da vala. E essas valas podem ter 10 metros de largura, gente, não é uma valazinha, não, por 4 metros de profundidade. Esse aqui é um outro geoglifo. Para você ter essa noção do círculo, do quadrado, ou você precisa estar num balão ou num avião. Porque eu já andei dentro de um geoglifo, como ele era muito grande, ao final eu não sabia, e ele estava dentro da floresta, se ele era um círculo ou se ele era um quadrado. Aí você fala, gente, por que que as pessoas fazem uma coisa que do chão não tem muito impacto, né? Aqui é um outro geoglifo, vocês sabem que no Acre é um lugar que tem muito desses landslides, né? Esses deslizamentos aqui. Eu estudei três geoglifos já, o JK, o Três Vertentes e o Jacossá. O que eu posso dizer para vocês é que eu não encontrei indicadores edáficos de ocupação humana nas áreas internas, ou seja, aparentemente eles não moravam e não habitavam frequentemente os geoglifos. Esse aqui é um outro pesquisador também, bastante envolvido com os geoglifos, é o paleontólogo Alceu Hansen. Que foi, na realidade, uma pessoa que redescobriu os geoglifos. Esse aqui é um outro geoglifo. Esse aqui foi um dos geoglifos que eu estudei. Então, gente, ele tem uma vala dupla. Se vocês forem ver aqui, tem um detalhe da vala. Aqui dentro dessa vala é possível você andar de trator. Não são coisas monumentais. Vocês imaginem, se acredita que esse geoglifo talvez tenha 1.000, 2.000 anos. Qual eram as ferramentas da época e como cavar uma vala dessa? Provavelmente você tinha que ter uma população grande e sofisticada, né? Porque para cavar, alguém precisa ordenar quanto está cavando, alguém precisa trazer a comida para o que está cavando. Então, tem que ser uma civilização já num nível de organização maior. Esse aqui é um estudo que eu fiz num geoglifo, que ele está dentro da mata. A gente escolheu ele porque ele está bastante preservado. Indicadores clássicos de antropismo, pH, fósforo, suscetibilidade magnética, teores de carbono, em três profundidades, dentro do geoglifo, fora do geoglifo, que era uma pastagem. Todos esses indicadores aqui, clássicos de antropismo, não mostraram nenhuma evidência. Não, você não tem diferença entre os teores. O fósforo, principalmente, é um marcador bastante clássico. Geralmente, ele aumenta onde o homem ocupa. Mas onde estão os geoglifos? Os geoglifos se concentram principalmente no Acre, essa parte aqui, oeste do Acre, próximo aqui do rio Abunã, com a Bolívia. Se você tem geoglifos em Rondônia também, aqui no sul do Amazonas, Boca do Acre, tem geoglifos muito bacanas, e na Bolívia. Hoje se tem, acredito que mais de 1.200 geoglifos mapeados. Então, são muitos geoglifos. Eles foram descobertos em 77, o professor
Ondemar Dias, num programa que chamava Pronapaba, que era a investigação da arqueologia da Amazônia, uma coisa semelhante ao Pronassolos hoje, só que era de arqueologia, tinha equipes que iam a campo, ele relata essas construções, mas isso fica meio perdido até o professor Alceu Hanzi, fazendo voos de Rio Branco para Porto Velho, observa essas formas escritas, esses círculos, essas coisas, e vê que aquilo não é natural. Então, na realidade, os geoglifos são relativamente recentes, todas essas pesquisas. Um dos estudos dos geoglifos, né, que a gente fez foi com o professor William Ballet, que é um nome conhecido de quem estuda as mudanças antrópicas na vegetação. É esse senhor aqui, esse aqui é arqueóloga Lilian, que participou dessa pesquisa. O professor Ballet tem esse livro aqui, Footprints of the Forest. Então, nesse geoglifo, a gente não encontrou grandes diferenças na vegetação. Não é conclusivo o estudo. Assim como em Terra Preta, a gente tem plantas bem típicas da ocupação humana, o caiaué, por exemplo, é uma palmeira, uma espécie semelhante ao dendê, é bem típica de Terra Preta, a gente não tem aqui. E esse aqui é um trabalho também da inglesa Jennifer Watling, que agora está no MAI, na USP, e ela também estudou, ela estuda fitólitos ou fitolitos, né, e viu que provavelmente a vegetação que tinha na época dos geoglifos eram florestas, inclusive florestas com bambu, como ocorre em vários locais do Acre. Esse é um perfil bastante desanimador para quem procura marcas antrópicas, que são os horizontes escuros. Vocês já viram alguns aí que o Milton apresentou. Esse aqui era um grande parceiro que eu tinha, professor William Woods, uma figura histórica que também já faleceu, que esteve comigo nessas pesquisas, né? Professor William Woods, além de me ensinar bastante sobre geoglifo, ele me ensinou alguma coisa sobre whiskies bourbons. Ele gostava muito do Knob Creek, que era um dos ensinamentos que eu aprendi com ele, que toda vez que eu vejo uma garrafa, eu me lembro dele. Nós fizemos um estudo de geoglifos nesse município que chama Plácido de Castro. Ele é bem na divisazinha aqui, aqui é o rio Abunã, na divisa com a Bolívia. Primeiro para ver se tinha alguma feição de relevo ou geomorfológico. Eles, ao contrário das terras pretas de índios, da maioria delas, eles se afastam da calha principal, tão perto de alguma fonte de água, mas não na calha principal do rio. Não tem muita relação com a classe de solo. A conclusão que eu cheguei nesse trabalho, grande parte deles parece se localizar na quebra do relevo. O porquê disso, eu não tenho certeza. Grande parte, não são todos, mas aparentemente isso tem uma vantagem se você estiver interessado em drenar ou controlar a água. Mas fazer isso para quê ainda é uma pergunta sem resposta. Eu vou falar agora das terras pretas de índios, né? Como a gente já viu, tem coloração escura, terra preta, né? Pelos critérios, muitas vezes o croma tem que ser menor ou igual a 3, presença de artefatos, alta concentrações de fósforo, cálcio, zinco, manganês, estrôncio e bário, isso geralmente em relação aos solos adjacentes ou aos horizontes subjacentes, né? Tem a maior espessura do horizonte A, tem maiores estoques de carbono e tem essa maior concentração de carbono pirogênico que tem uma maior densidade de cargas, ou seja, a CTC desse solo aumenta muito mais com um pouquinho de carbono e apresenta maior suscetibilidade de suscetibilidade magnética, um efeito de termorremanência por causa do calor. Qual é a ideia que a gente tem? Uma população chegou num atossolo típico como esse, lá da Amazônia Central, depois de um tempo ela transformou nisso. Se a gente conseguir essa receita aqui, a agricultura tropical tem uma outra revolução. Esse solo
é bastante fértil e recalcitrante. A sua fertilidade não se perde muito fácil. Isso aqui são vários exemplos, como a gente já viu, existe horizonte antrópico na maioria das classes de solo na Amazônia. Isso aqui é uma figura, é um sítio bastante conhecido, o sítio Ratahara, na Amazônia Central, né? Um sítio bastante impactante, que foi bastante estudado pelo grupo do professor Eduardo Neves, da Dumai, da USP. Existem alguns livros sobre Terra Preta. Eu, obviamente, vou fazer aqui, puxar a brasa para minha sardinha, vou apresentar esses dois que eu estive envolvido na edição, né? As Terras Pretas de Índio. Esse livro tem PDF, vocês podem baixar. Foi editado pela UFAM, esse foi pela Springer, depois que o Win Sombrook, que era uma pessoa que incentivava muito, foi uma homenagem a ele, e o editor principal era o professor William Woods. Quem tiver interesse nesses livros, fala comigo que eu consigo uma. Esse mapa mostra sítios arqueológicos na Amazônia, foi publicado nesse artigo, liderado pelo Charles Clement, que é um dos grandes etnobotânicos da Amazônia, estuda muito essas mudanças da paisagem indicadas pela vegetação, e a gente vê o grande número de sítios que a gente tem, né? Eu já falei do Marajó, aqui são a área dos geoglifos, mas Terra Preta, mas uma coisa que é interessante, você fala, mas Terra Preta existe na Amazônia inteira? Eu acho que não. No Acre, por exemplo, a gente nunca encontrou. Mas em Rondônia tem muitas. Isso aqui é uma imagem de radar, gente, só para a gente ver. Aqui é o Rio Negro, aqui é o Rio Amazonas, aqui é o Encontro das Águas, né? Os sítios que eu estudei se localizavam, como eu morava por aqui assim, então para mim era fácil. Isso aqui é o Rio Urubu, isso aqui é esse sítio Ratahara, isso aqui é o Caldeirão, esse aqui é o Açutuba, esse aqui é na margem do Rio Negro, aqui nós temos o Marrecão, que é já em Iranduba, aqui nós temos o Lago Coari, nós tínhamos um projeto que ficava rodando aqui de barco, então há alguns estudos, um é orientado do professor Carlos Schaeffer, né? Kleberson estudou perfis de várzea, um orientado meu, Rodrigo Macedo, também previamente tinha estudado perfis de várzea nesse trecho, entre o Lago de Coari e Iranduba. Aqui é o Lago Tefé, onde eu tenho alguns estudos agora. O professor Denevan tinha uma hipótese dessa questão, os sítios de Terra Preta se localizavam nos barrancos. Esse estudo do Rodrigo e do Kleberson mostra que eu tenho sítios de Terra Preta nas áreas, nas planícies de alagamento. Esse aqui é a tese do Rodrigo, estudado no sítio Caldeirão, onde os horizontes antrópicos, eles são geralmente mais arenosos, né? O Rodrigo foi orientado do Pablo, que vocês conhecem, e a gente vê aqui o processo de argiluviação, né? Isso irrita um pouco os pedólogos, que eles veem uma coisa tipicamente um latossolo, mas quando você faz a análise, vai dar um argissolo, por causa desse processo de argiluviação. Esse aqui são sítios no Xingu, eu tenho aqui uma parceria com Morgan Schmidt, que está no MIT agora, um arqueólogo. A gente tenta entender aqui, o Xingu tem várias aldeias, várias etnias, o Morgan trabalha principalmente com os cuicuros, essa questão da deposição do lixo e do processo de formação das terras pretas. As aldeias no Xingu, geralmente também, elas estão próximas da calha do Xingu, mas não estão no barranco. Agora falando um pouco sobre as várzeas, gente, os primeiros cronistas da Amazônia, né, o primeiro relato da Amazônia é a expedição de Orellana, que é relatada por Carvajal. Oi, Venceslau, desculpa só te interromper, só para avisar que já deu os 30 minutos, se você puder passar um pouquinho mais rápido, okay. É claro apresentar tudo, porque tá super interessante, já tem muita gente perguntando no chat. Pode continuar aí, só para avisar. Obrigada. Então, gente, falavam que tinham muitos sítios na várzea. A várzea, os sítios de Terra Preta são geralmente enterrados, né? Aqui nós temos um horizonte de Terra Preta
que foi soterrado pelas alagações que são, às vezes são anuais, às vezes se a várzea é mais alta, são de vez em quando, mas acaba ao longo de bastante tempo soterrando esses sítios. Ou seja, existem sítios de terra preta em áreas de solos férteis. Isso questiona um pouco se eles estavam melhorando os solos. Agora, gente, qual é o desafio de estudar solo antrópico? Isso aqui são três mapas feitos pela a tese do Carlos Alho. Ele fez a tese lá em Varney, eu era co-orientador dele. Então, se você fizer um mapa de carbono, isso aqui é o sítio do Caldeirão, de 0 a 20 dá isso, de 20 a 40 dá isso, 40 a 60. Então, é uma coisa extremamente caótica. Às vezes, os teores são, inclusive, mais altos. Aqui, por exemplo, é o teor de fósforo, o mais alto é o azul. Nessa parte do sítio, o mais alto é 80 a 100 centímetros. Esse é um trabalho do Carlos, ele está publicado na Geoderma, foi publicado também o ano passado, onde a gente relata um pouco essa questão e faz alguns estudos sobre estoques de carbono, fósforo, cálcio, que são os elementos principais. Avaliando com técnicas não invasivas, eu acho que esse é um futuro, né? Aqui é a suscetibilidade magnética, em sítios arqueológicos, isso é muita evidência por causa de mudança de temperatura, né? Oxidação de hematita, transformando em magmita e tal, você tem algumas marcas magnéticas que são recalcitrantes, vamos dizer assim. Aqui são alguns outros aparelhos que nós temos usados ou começado a testar, fluorescência de raio-x. Esse aqui é um suscetibilímetro de condutividade elétrica aparente também, todo mundo conhece ele pelo nome, Geonix, ou EM38. Esse é um espectro radiômetro de potássio, urânio e tório, que a gente usa, aqui é num sambaqui, esse sambaqui é metade fora, ele continua aqui para dentro d'água, na ilha de Cabo Frio. Esse aqui é meu último slide. Uma das consequências das pesquisas de terra preta é essa questão de você aplicar o biocarvão, o biochar, e ele adicionar carga no solo, você ter um ganho nesses solos altamente intemperizados. Esse foi um dos primeiros trabalhos publicados sobre essa questão. Esse trabalho aqui tem mais de 1.000 citações, tal, porque é onde são experimentos de campos onde que eu mostro essa questão. Em solos de trópicos, em solos sem cargas, isso faz sentido. Obviamente que se você não tiver problema de carga, não faz sentido você adicionar carga. É a mesma coisa de fazer calagem em solo alcalino. A minha mensagem que eu quero deixar aqui: os solos antrópicos são legados das gerações passadas, um patrimônio que deve ser conservado. Qual o legado da nossa civilização quanto à conservação do solo, né? Talvez os tecnossolos, que eu já falei aqui. Agricultura urbana e manejo de resíduos, eu acho que são linhas bastante interessantes nesse contexto aqui. Muito obrigado e desculpe aí ter avançado no tempo. Obrigada, Venceslau. Obrigado, Venceslau. Obrigado, professor Milton, pela excelente apresentação. Temos aqui uma série de perguntas e vou dar início aqui. Acho que dá tempo de fazer todas as perguntas, né? Esperamos que sim. Vamos lá. Se não for muito longa, vamos começar pelo começo. Né? Vamos pelo começo e tal. Então, a Sheila pergunta ao professor Milton: na região de relevo movimentado, quais seriam as evidências de que o latossolo amarelo presente no terço inferior da vertente é desenvolvido sobre colúvio, professor? Nós acreditamos, na verdade, e as evidências que indicam, que apontam nesse caminho, são variáveis que nós mensuramos no laboratório, como textura, assembleia mineralógica, relação ao silt argila. Esses indicadores são muito semelhantes aos solos que estão na superfície superior, portanto, no topo, ou na encosta. Então, a gente acredita que esse material ele é trazido e se constitui um material que vai formar, ou que vai auxiliar nesse processo de formação do latossolo que está no terço inferior. Portanto, material trazido da superfície mais elevada à paisagem, por gravidade, possivelmente, e depositado na parte de baixo.
Então, acredito que nessa, isso evidencia o material pluvial que origina esse latossolo amarelo. Professor, vou dar uma complementada, aproveitar da pergunta da professora Sheila, se em algum momento você complementou isso com análise de minerais, que eu poderia então, também... Fizemos a textura, fizemos a análise, porque essa pergunta dela está dentro de uma das sequências da minha tese. Então, nós fizemos a análise do teor da argila, da fração argila natural. Então, a assembleia mineralógica ela é idêntica. Então, por isso, nós apontamos nesse sentido de que seja material, de fato, coluvial, né? Ok. Ótimo. Obrigado, professor. Temos uma, na sequência... Isso, temos... É a Sara, né? Que ela pergunta ao Milton, pelo que está entendido aqui, né? É possível afirmar que a erosão pode comprometer, ela pode, parênteses, exemplo, impossibilitar restabelecimento da floresta? Ou seja, comprometeu os solos amazônicos que apresentam caráter crítico em profundidade? Olha, é difícil responder essa pergunta, né? Mas eu vou me arriscar no sentido de que normalmente os solos com presença de plintita ou com presença de petroplintita, né, você tem uma vegetação, que é uma vegetação densa. Então, talvez, numa escala de tempo da nossa existência, seja muito mais complicado de que estabeleça uma vegetação de porte arbóreo, por exemplo, num ambiente desse, ou denso. Mas talvez, numa escala de tempo maior, é possível que sim, que esse material que ele não impeça o estabelecimento de vegetação florestal numa escala de tempo muito mais demorada. É que, na verdade, nós pensamos o tempo não do seu ponto de vista geológico, mas do seu ponto de vista da nossa existência. Então, eu penso que é difícil que se estabeleça uma vegetação florestal, talvez uma vegetação de porte mais herbáceo e talvez arbustivo consiga se estabelecer no ambiente de que você tenha um caráter crítico, né? Mas uma vegetação florestal arbórea talvez levaria um bocado de tempo para que esse fenômeno acontecesse. Ótimo. Temos uma pergunta também para o Venceslau, do Eduardo Neto, sobre a inserção dos antrossolos como ordem no CIBIX. Que critérios seriam mais adequados para diferenciá-los no nível 2, etc.? Sambaquis, por exemplo, ou ambiente de formação, como nos organossolos? Eduardo, né? Eduardo, vou te confessar que eu acho que eu não sou a pessoa adequada para responder essa pergunta. Eu acho que a gente devia endereçar ela à professora Lúcia, que ela já está nessa discussão do WRB, porque sistema de classificação, eu sou, na realidade, um usuário do sistema de classificação. O professor Nestor Kempf, há uns anos atrás, fez uma proposta de classificação de solos antrópicos para o Brasil. Era um pouco, eu acho que era um pouco complexa para iniciar, né? Você vê o WRB, que já trabalha há algum tempo, tem aquelas questões lá. Mas eu acho que essa sua ideia de sambaquis é uma coisa interessante. Mas sambaqui é uma coisa também complexa para alguns pedólogos da velha guarda. Eles não vão considerar aquilo nem um solo, aquilo, sei lá, é um tipo de terreno ou alguma coisa dessa natureza para eles. É a mesma questão dos geoclípticos, né? Então, eu sinto que eu não sou a pessoa mais apropriada. Não tenho conhecimento profundo do sistema de classificação. Ok. Professor Milton, o Ademir pergunta, né? É possível associar as variações... a variação de vegetação dos seus estudos com a variação dos solos ou aspecto de drenagem, ou haveria outro fator condicionador? Então, depende do que, da tua sequência, depende do ambiente, depende do material de origem. Então, tem uma série de, como é que eu poderia dizer, de fatores, e a gente limitar somente a drenagem ou a variação da vegetação ao tipo de solo, eu acho que pouco, né? Então, por exemplo, se eu faço um recorte em um ambiente onde eu tenho um material de origem muito mais distante da superfície, então eu diria que sim, a variação da vegetação, a variação dos atributos do solo. Agora, quando eu pego, por exemplo, os ambientes que estão muito mais próximos dos grandes cursos d'água da Amazônia,
a saber, a rios grandes como Madeira, Purus. Esses rios, o fator drenagem que margeiam esses rios, ou que estão nesses interflúvios, de dois grandes rios como esse, o componente de drenagem é um componente fundamental que vai definir essas questões de presença ou de ausência de cada feição pedológica. Né? Então, assim, se eu faço um recorte, saindo um pouco mais desse leito da bacia sedimentar da Amazônia, me aproximando mais da borda, né, do eixo mais ao norte ou mais ao sul, então talvez a drenagem não seja o componente principal. Mas se eu estou mais próximo do centro, a drenagem é um fator determinante, eu diria. Eu acho que essa questão precisa ser olhada com certo cuidado. Porque se você pega a Amazônia, a gente vê que ela é uma dobra, e aí o pessoal da geomorfologia sabe muito mais do que eu, que essa dobra toda, ela tem influência. Quem está mais ao centro da planície amazônica, ela tem uma condição diferencial, onde a questão da drenagem é fundamental. Mas se você se afasta dessa dobra, né, da planície amazônica, chega na extremidade ao norte e ao sul, no sentido do Guaporé, do escudo central, ou no sentido das Guianas, no escudo do Alto das Guianas, aí você vê que tem coisa diferente para ser observada. Agora, um outro aspecto que eu acrescentaria, né, nessa questão, Ademir, é que nós temos um regime pluviométrico muito intenso. Né? Você tem pequenas regiões ou pequenas manchas da Amazônia que chove menos do que 2 mil milímetros. Mas, como um todo, se você pegar, praticamente 90% chove um pouco mais que isso. E aí você tem, de fato, condicionador água como aquele componente que vai caracterizar e que vai definir todas as características dos solos existentes nessa área. Então, é preciso considerar todos esses condicionantes no estudo da relação solo-paisagem, solo-vegetação, para tentar ver o que é que eu tenho na superfície, né, em termos de vegetação, e o que é que eu tenho de suporte para essa vegetação, que seria o solo. Ou seja, eu tenho uma área de profundidade efetiva que pode ser espalhada para o sistema radicular, qual a profundidade disso? E a profundidade disso define forte, é fácil, arbóreo, arbustivo, arbóreo, pensando em termos de profundidade do solo. Ótimo. Nós temos outra pergunta da professora Sheila Furquim. Olá, Venceslau, você acha que o homem deveria ser considerado como um sexto fator de formação dos solos, diferente dos outros organismos, no contexto do antropoceno? Eu acho que o Milton também podia tecer alguns comentários depois sobre essa questão. Acho que podemos ampliá-la. Sheila, novamente, eu acho que eu nunca refleti muito sobre essa questão de separar o homem dos cupins, mas é uma ideia, né? Nós temos agora toda essa discussão do antropoceno e tal, que eu fico até pensando se... porque o antropoceno, por exemplo, a gente vê aquela marcação que tem no solo, dos testes atômicos nos anos 50, né? Com césio, né? É uma marcação generalizada, né? Realmente, eu vou passar essa pergunta também, vou passar a bola aí para o Milton, que trabalha mais com classificação. Não, na verdade, assim, eu até participei de uma discussão um tempo desse numa banca com o professor José Marques Júnior, da Unesp. Então, assim, eu acho que, não sei se seria um ser, né? Mas por que não pôr o homem no organismo, né? Até na RCC lá do Maranhão eu coloquei, mas eu lembro que até uns colegas falaram assim, Milton, mas a escala... Tá, mas quando nós pensamos quando foi pensado por Dokuchaev, depois validado por Metiene, a equação, o organismo está lá, e o homem é o quê exatamente, né? Então, eu não sei se eu deveria estar dentro, já desse, não o sexto componente, mas incluir o homem como agente de transformação, né? Como agente de formação do solo, né? A gente poderia pensar, eu também não me sinto muito confortável de responder isso, mas eu penso que o homem poderia ser esse componente dentro dos organismos. Ok, isso aí é bem discutível, né? Bom, vamos dar uma sequência. O Pedro Martinez, ele tem duas perguntas endereçadas ao Venceslau. Venceslau, qual é a maior área territorial contínua de um solo antrópico, né? TPI, aterros, etc., no Brasil? E ele pergunta, quais são as condições necessárias, né? Por exemplo, tipos de decompositores, difusão de oxigênio, etc., para decomposição de carbono pirogênico no solo? Porque essas condições não seriam atingidas
para que essas condições serem atingidas. É, quem mesmo fez a pergunta, Valdomiro? É o Pedro Martinez. É, Pedro, grato aí pelas perguntas. É, pensando em Terra Preta de Índio, existe algumas bem grandes. É, talvez a maior, ela não foi exatamente mapeada, porque ela está ocupada grande parte pela cidade, é a cidade de Santarém. A cidade de Santarém, um sítio arqueológico, alguns chamam ele de vila, ele devia ter mais de 300 hectares. Algumas pessoas acreditam que talvez fosse a maior cidade no ano 1000 nas Américas. É, não era Santarém, obviamente, mas era uma cidade que existiu ali. É, eu mostrei rapidamente um slide, mas não comentei, a Terra Preta. Ali existia uma civilização que fazia a cerâmica tapajônica, que ela é famosa por trípodes e tal, uma cerâmica muito elaborada. Então, para você chegar num refinamento daquela cerâmica, você precisa de uma civilização avançada. É, os outros sítios que eu conheço grandes, o Ratahara, deve ter mais de 30 hectares, o sítio do Caldeirão, que é dentro de uma área da Embrapa, por volta disso, a Sutuba tem 90 hectares. Então, você imagina que você modificar 30 hectares, na magnitude que tem de modificação de inputs, é uma conta ainda que não fecha muito. Quantas pessoas, durante quanto tempo, vão adicionar tanto fósforo? É, as de Terra Preta é isso. Os geoglifos, como eu disse, a maioria, eles têm circunscrito dentro do círculo, do quadrado, 3 hectares, 3 hectares. É, mas existe um que tem 23 hectares, eu penso, um circunscrito dentro do Navarro. Então, é isso. A outra pergunta é a destruição do carbono filogênico. Então, a gente até hoje não sabe como é que se forma o carbono pirogênico. É, esse carbono pirogênico que tem na Terra Preta, que tem características especiais. Tem um grupo do INMETO, que é liderado pelo Carlos Lachetti, da Universidade de Minas Gerais, que é Eduardo Jório, que tem pesquisado essa questão com bastante refinamento. Técnicas de física, eles são físicos, que mexem com equipamentos sofisticados e se interessaram pelo tema. É, como é que essa molécula é recalcitrante, como é que ela estabilizou e como é que ela tem carga? Porque, teoricamente, carvão, esse que a gente faz churrasco, de eucalipto, é carbono pirogênico, mas ele não tem carga. E ele não é tão recalcitrante assim. Se você enterrar... Quando começou essa história de biochar, você acreditava... o carvão ia durar milênios. O carvão não dura milênios na natureza, gente. Dura milênios, tanto é que vocês veem que esses carvões mais antigos do Pleistoceno, que as pessoas acham para datar, estão dentro de caverna. Na natureza, você acha eles raramente. Então, a destruição, você tem organismos que atacam o carbono pirogênico. A professora Silsay Ladaisal, que trabalhou um tempo com essa questão da microbiologia das terras pretas, ela identificou alguns, vamos dizer assim, charcoal eaters, moléculas que atacam bactérias, não me lembro se eram bactérias, acho que eram bactérias, que atacam o carbono pirogênico. Mas, certamente, ele é muito mais recalcitrante do que o carbono não pirogênico. É que carbono, a gente fala, igual eu falei da Amazônia, né? Carbono é uma palavra que devia ser no plural, né? Porque é um monte de coisa que a gente põe num balaio só. O carbono pirogênico, o black carbon, também é um monte de coisa que a gente põe num balaio só. É, a gente tem, na Terra Preta, um black carbon, ou no bastante especial, que a gente ainda não conseguiu decifrar ele. Ele é bastante recalcitrante, ele é muito pequenininho e ele tem uma alta densidade de carga. E, aparentemente, ele não é tão fácil de destruir. Esse experimento que foi feito na Alemanha foi feito com aquecimento. Esse experimento, ele tem um nome. Você aquece
por uma determinada temperatura durante um tempo e vai monitorando a emissão de carbono. É, eu vou dizer para vocês que não foi 7-1, porque era dois brasileiros contra um alemão, Sambaqui, Terra Preta, contra o Plagen, mas nós a Terra Preta e o Sambaqui ficou na frente do Plagen. É muito mais recalcitrante do que o Plagen. Temos mais uma pergunta para o Milton. A pergunta da Jane Kelly. Você poderia falar sobre os ambientes de Campinarana e apontar semelhanças com o semiárido, já que é conhecido como Caatingas Amazônicas? E ela parabeniza também pela apresentação. Certo. Jane Kelly, na verdade, eu não trabalhei com as Campinaranas, né? Mas eu conheço esse termo, né, de Caatingas Amazônicas também, tem uns clássicos, né, de trabalhos bem antigos, que tratam, mas eu, pela minha leitura, pelo meu entendimento, é que é puramente no conceito do que são caatinga. Caatinga é mata branca. Então, quando você compara a caatinga, as campinaranas na Amazônia, se você tira uma fotografia aérea, se você compara com as vegetações de porte arbóreo, ela é muito mais densa, muito maior. Então, as áreas acatingadas, ou a área de caatinga, ou as ilhas de savanas, como está dita pelo Schaefer, no capítulo lá do livro da Sociedade sobre os Biomas, que eu sou um dos coautores. Então, as ilhas de savanas, elas de fato, elas são ilhas que se destoam dessa condição de floresta arbórea. Então, eu acho que a única semelhança é essa, porque se você pegar uma campinarana, são solos de domínio arenícola, é uma outra condição. Se você pega os campos naturais de Humaitá, são áreas de domínio de Humaitá, os campos de Pucyari e Humaitá, que pega norte de Rondônia e parte sul-sudeste do Amazonas, são zonas de domínio, basicamente, de silt na fração. E se você pega as caatingas do semiárido, elas destoam completamente. Então, você tem neossolos, tem cambissolos, vertissolos, então você tem uma série de solos que o regime pluviométrico que impede o grau de desenvolvimento pedogenético, o aumento do desenvolvimento pedogenético desses solos. Então, a semelhança, na minha leitura, é puramente, é mais sobre o aspecto da vegetação do que propriamente sobre o ponto de vista do solo em si, ou dos solos em si. Ótimo. Temos mais uma... Mais uma pergunta para o Venceslau, né? Isso. Ô, Venceslau, o Pablo pergunta... Nos solos de geógrafos, não há feições morfológicas que indiquem antropização? São movimentação de terra apenas? Quais são as interpretações mais consideradas para eles? Eu acho que o Pablo deve estar querendo falar micromorfológicas, né? Porque a movimentação de terra é bastante evidente, né? As valetas, aqueles caminhos e tal. Eu não conheço nenhum estudo de micromorfologia feito dentro dos geoglifos. Como eu falei, no Acre, só no estado do Acre, sem contar os que tem no Amazonas e em Rondônia, tem mais de 1.000 geoglifos. Desses mais de 1.000, quer dizer, vamos botar 999, porque recentemente vocês viram que um foi destruído por um fazendeiro que não viu a vala redonda, um arco, destruiu assim, sem querer... de forma redonda. Falei, gente, como é que uma pessoa faz um aterro sem querer de forma redonda, né? Mas, bom, vamos deixar isso para lá, voltar aqui ao Pablo. Pablo, só foram 16 estudados, a maioria por questões arqueológicas. Então, nós precisamos de você lá no geoglifo para fazer as feições micromorfológicas. As valas, as muretas, tal... E as valas, que eu disse que podem ter até 10 metros de largura, algumas com 4 metros de profundidade, muitas ainda estão um pouco encaradas, né? Pelas escavações a gente percebe que ela já era mais profunda ainda. Essas inferências são todas da arqueologia. Nunca, eu conheço ninguém que fez nada da pedologia na questão da estrutura. Certo, temos mais uma pergunta para o Milton, que é do Pablo também.
Tá cortando, Sheila. É, Gleice, tá cortando. Estão me ouvindo agora? Bem? Melhorou. Pronto, se puder projetar a pergunta 14, por favor. Então, Milton, qual é a mineralogia do silt nesses solos com esses teores tão elevados, 60%? Estão sempre em ambiente de sedimentação fluvial, é isso? Ou há cambissolos de rochas sedimentares? Não, então, nós encontramos esse percentual de silt, inclusive nós testamos três metodologias, uma dificuldade grande, né, no sentido de fazer a dispersão, e acabou que ficou esse valor realmente elevado de silt, porque a gente é efetivo de silt, né? Então, pelo menos as nossas metodologias utilizadas à época, eles não foram o suficientemente eficientes no sentido de tirar essa fração, então nós entendemos que, de fato, ela é silt. Elas estão, sim, elas estão em ambiente de sedimentação fluvial, talvez não um ambiente material do terciário, perdão, do quaternário, que é mais recente, mas eu acredito que era ambiente, é material do terciário, talvez um pouquinho mais velho, mas eu penso que aquela ideia de que o madeira transbordou, e à medida que ele transborda, joga sedimento para toda essa área. Quando o fluxo do rio ele afunda, quando o leito, né, principal, a calha, como a gente chama na Amazônia, quando a calha afunda, não transborda mais. Em relação à assembleia mineralógica, que a gente observa na fração silt, aí você tem, talvez no processo nosso de limpeza não foi eficiente, mas nós encontramos aí minerais primários como ilmenita, nós encontramos quartzo, anatásio, feldspato na fração silt, o que não tem nenhuma novidade dos outros solos que nós estudamos na região, né? E aí na fração argila você tem uma assembleia mineralógica um pouco mais complexa, mas na fração silt nós encontramos feldspato, quartzo, anatásio, ilmenita, esses minerais presentes nessa fração. Venceslau, mais uma pergunta para você, da Angélica Ladeira. Ela pergunta, como é a gênese em solos desenvolvidos em sambaquis? Tem semelhanças com as terras pretas de índio? Então, Angélica, sambaquis são uma coisa extremamente complexa. Na realidade, a gente vê um sambaqui e imagina uma coisa homogênea, mas, na realidade, eu já vi sambaquis que, na realidade, é a coalescência de vários montinhos. Aí a gente olha e vê um montão, mas aquilo foi pequenos que foram feitos um em cima do outro. Existem sambaquis que têm os horizontes escuros, alguns, inclusive, eu me lembro de uma tese lá do MAI, os arqueólogos, eles às vezes gostam de fazer uma graça, por isso que eu acho que eu gosto de trabalhar com eles, que era o título da tese, e aí a coisa ficou preta. Era uma tese de sambaqui de arqueologia, porque no meio do sambaqui aparecia um horizonte preto. Da onde veio esse horizonte preto? Quem botou ele aí? Qual a gênese dele? E com argila. Então, tem vários desses horizontes pretos que às vezes aparecem intercalados em alguns sambaquis, que não tem uma explicação muito óbvia. Fala assim, eles trouxeram uma camada de argila e botaram aí. Em alguns sambaquis não tem os horizontes pretos. Em algum, como aquele da Panacoatira, ele é extremamente misturado com as conchas. Então, na realidade, essa sambaqui, apesar de que é o sítio arqueológico mais antigo estudado no Brasil, principalmente porque havia muitos aqui na cidade do Rio de Janeiro, foram quase todos destruídos, eles são muito estudados na questão arqueológica, mas na questão pedológica, eles não são muito estudados ainda. O que me chama a atenção no sambaqui é essa estabilização do carbono. Quando ele tem esses horizontes escuros, ele tem carbono orgânico, né? Porque sambaqui é cheio de carbono, do carbonato de cálcio, que é da concha, né? Então, até a análise você precisa tomar cuidado, porque senão você vai falar que o solo tem 80% de carbono. Como é que ele estabilizou? Eu tenho uma especulação que é um mecanismo similar ao que acontece no Chernossolo. Como é que o carbono do Chernossolo estabiliza? Por que que Chernossolo tem um monte de carbono? Se você vê, tem umas teorias
antigas, tal, aqui no Brasil a gente nem fala muito de Chernobyl, porque eles são raros, o cálcio parece ter um fator muito importante na estabilização do carbono em algumas situações. Não é só cálcio, porque senão todo lugar que tivesse calcário ia ter horizontes cheios de carbono, e não é verdade, mas ele parece estar relacionado. Então, o que eu digo é, Sambaquis ainda, eu acho que não tem 5 trabalhos de pedologia em Sambaquis. É uma coisa menos estudada ainda que as terras pretas. Eu acho que é isso. Certo. Mais uma para o Milton ainda. Tem, tinha mais uma, Valdomiro, para você fazer agora, né? Oi, não, depois. Não, pode fazer para o Milton, porque depois eu volto para o professor. Então, a pergunta 16 do João Fernandes. Milton, existe diferença de maiores detalhes dos modelos de paisagens, melhores modelos de paisagem, do ponto de vista de escala nas relações solo-paisagem em ambientes amazônicos? Então, tudo depende do detalhe de como você vai fazer, qual a escala que você quer, né? É um mapeamento detalhado, né? Qual que é? Eu, na verdade, apontaria na Amazônia a gente trabalhar com dois modelos de paisagem que eu acho que eles são muito maiores, como é que eu posso dizer? Eles têm uma escala de detalhe melhor, né? Seria o modelo de superfície geomórfica e o modelo aí estabelecido por Hull e depois consolidado por Daniels, e o modelo do Delrypol. Eu acho que esses modelos se encaixam melhor, porque a região é muito grande, então é difícil você pegar, por exemplo, o modelo de Tru, que é de pedoforma, e tentar mapear isso. Então, isso é uma escala de detalhe enorme. Então, se eu tivesse que apontar, e a gente tem, na verdade, trabalhado no sentido desses dois modelos de paisagem, né, o modelo do Hull e o modelo do Delrypol, porque eu acho que eles contemplam muito mais uma região tão grande. Eu acho que tanto o Valdomiro, a Grace, eu não sei exatamente, o Venceslau, conhece a Amazônia, e a maioria das pessoas que estão participando sabe dessa dimensão do deslocamento, como é difícil. E às vezes você pegar um trabalho, pegar uma sequência de solos, como é complicado você chegar, né, e você ficar numa região que muitas das vezes não tem hotel, você precisa ficar acampado, né, como esse do norte de Rondônia, nós tivemos que ficar acampado, para pegar 6 perfis, e a gente sabe como é que é essa questão de mapeamento, que você vai com todo aquele trabalho de escritório, de ver os mapas, de observar de onde você vai começar, e chega na área, muda tudo, porque a região é completamente diferente, e tentando seguir as vias de acesso. Então, a região que é uma região já antropofizada, de União Bandeirantes, fica no norte de Rondônia, nós passamos... numa primeira ida nós passamos uma semana, depois voltamos e fomos de novo, passamos mais outra semana, para a gente tentar pegar esse corte, né, de mais ou menos uns 12, eu acho que é uns 12 quilômetros, né, margeando uma estrada para poder dar padrão de formar esse transecto que nós fizemos. É extremamente complicado. Então, eu apontaria no sentido do modelo do Daniels e do modelo do Denis e do Delrypol como sendo os modelos que, assim, mais trabalháveis no ambiente amazônico. Muito bom. Venceslau, tenho aqui duas perguntas que a gente uniu, que vem da Sara Medeiros e vem do Laboratório de Pedologia da FEFELET, lá do DG da FEFELET. Os plágios tiveram intenção de fertilidade por parte dos povos. Poderia haver alguma intencionalidade nas terras pretas do índio? E aí, continuando, né? Falando de terra preta do índio, entre seus slides, há uma foto de uma terra preta sobre um horizonte com camada, com bandas onduladas. Essas bandas são descontinuidades? Há relação com a terra preta, com as terras pretas? Beleza. Grato aí pelas perguntas. Sara, a questão da intencionalidade, ela já deu até quase briga feia nos fóruns que discute terra preta. Eu sou um que já quase briguei com os 3 ou 4. Porque, primeiro, para mim, intencionalidade demanda um complemento. Intencionalidade de quê?
intencionalidade de melhorar o solo para a agricultura, se essa era a sua intenção, aparentemente, as terras pretas em solos férteis meio que desabam essa hipótese, principalmente por adição de fósforo. Nesses estudos que a gente fez das terras pretas em áreas de várzea no Amazonas, nível de fósforo natural lá é 90, não sei se você é agrônoma, 90 a 100 ppm pelo MERT. A maioria das culturas, né, tem uma coisa que a gente chama de nível crítico de resposta ao fósforo, é 30 ppm. 90 você já tem até em excesso. Se eles estavam botando fósforo porque eles queriam melhorar solos, eles eram péssimos agrônomos. Porque você aumentar fósforo nesse nível, você começa a ter problema com zinco, como tem em algumas terras pretas. Eu tenho uma hipótese que eu publiquei, eu chamei ela de Panema. Eu tenho a minha hipótese Panema para a origem das terras pretas. Panema é uma palavra, também de origem tupi, que significa azarado. Se eu falar que pessoa está Panema, ela está azarada, fala, olha aí, Valdomiro está Panema, não dá nada certo para ele, ele está azarado. Isso é uma coisa que os índios têm de caça. Quando você caça, se você matar uma anta, aí você chega com a anta lá na aldeia, aí você fala, bom, nós aqui não comemos pele de anta, nós não tomamos sangue de anta, nós não comemos víscera de anta, nós não fazemos nada com osso de anta. Então, 60% da anta não serve para você. Você fala, e agora? Eu vou fazer o que com tudo isso aqui? Várias tribos indígenas têm um ritual. Você não pode descartar. Ah, joga aí no rio, bota fogo, porque senão você fica panema. Próxima vez que você for pescar e caçar, você não caça. Então, essas tribos têm um ritual. Isso existe até hoje em algumas tribos no Juruá. Então, para mim, eles tinham um ritual tipo esse. Era um manejo de resíduos. E era uma coisa cultural. Por que que eu não encontro terra preta no Acre? Por que que eu não encontro terra preta aqui? Aqui tinha um monte de tribo de índio, né? Aqui do outro lado da Baía de Guanabara, a uns 5 quilômetros aqui, tinha uma tribo gigante de índios ali em Niterói. Eu já falei com os especialistas em sítios arqueológicos dos tupis, aqui do Museu Nacional, me indicasse, falei, onde eram as tribos? Eu vou lá, eu não preciso mais ir para a Amazônia, eu posso me divertir com terra preta aqui. As marcas antrópicas são tênues, são pequenas. Você fala assim, ah, tem um pouquinho mais de fósforo? Tem. Tem um pouquinho mais de carbono? Tem. Mas eram tribos grandes, por que que não ficou as marcas no solo? Por isso que eu acho que eu mostrei um mapa da quantidade que tem e em algumas regiões não tem. Para mim era uma coisa cultural, intencional nesse sentido, cultural. Eu estava manejando resíduos para não ficar panema. Essa é a hipótese panema. É difícil eu provar ela. Tinha uma pesquisadora, ela se aposentou recentemente, a professora Dirce Kern, do Museu Emílio Gild, que ela falava, Venceslau, para a gente descobrir isso, só se a gente fizer uma mesa branca e baixar um cacique aqui para contar para a gente. Porque ela trabalhou com terra preta durante 30 anos. Então, ainda tem muitos mistérios para descobrir na Terra Preta. A outra pergunta do laboratório era... Está na tela. Ah, sim, aquelas bandas onduladas. Você sabe que aquelas bandas onduladas, elas também... Aquilo lá é um perfil no Ratahara, na margem do Rio Negro. Os sítios dos índios de água preta são mais raras, né? Os rios de água preta, eles são menos piscosos, digamos assim, eles têm menos vida, é muito ácido o rio de água preta, mas é bom que tem menos mosquito também. E tem praia, não tem capim que nasce na beira do rio. Aquilo é um sítio nessa área, e aquelas bandas eu aprendi com um pedólogo, que eu achava também, olha, tem uma ocupação, depois teve aqui alguma coisa, tem outra, aquilo chama lamela, é típica de solo, alguns solos argilosos. Em São Paulo parece que tem bastante, aí o Pablo deve conhecer isso.
O único que eu conheço, o único que eu já vi, além de fotos, depois que eu procurei, é esse sítio. Então, aquilo é uma formação pedogenética independente do antropismo. Eu não sei, tem com relação, enfim, a essas tribos que atualmente ainda se encontram vivas, né? Tem um livro, que não sei se você conhece, que chama A Queda do Céu, Palavras de um Xamã, que ele vai descrevendo, um cacique, né, o Davi Kopenawa, que ele vai descrevendo um pouco de como eram esses rituais de caça. É bastante interessante para quem quer tentar entender, enfim, como eram, como tentar entender não, né, mas pelo menos para pensar um pouco essas outras civilizações baseadas nessas que ainda restam. É, isso que você falou é interessante, Grace. Só um pequeno... Claro. O Davi, ele é Yanomami, né? É isso. Houve uma tese nos anos, final dos anos 70, é que ela é em alemão. Pouca gente leu ela, porque ela nunca foi traduzida. Era um pesquisador orientado, ele chama Pabst, ele depois virou guia turístico, ele mora no Amazonas até hoje, mas saiu da... ele pesquisou sete tribos indígenas. Eu até falo com ele, Pabst, se você nunca conseguiria fazer essa tese hoje, para conseguir autorização para entrar em sete aldeias indígenas, ia levar 20 anos. Aí a primeira já tinha vencido. Ia mostrar o solo e levar para a Alemanha. E ele pesquisava também, ele falava, essa terra preta aí, vocês que fazem e tal. A maioria, algumas tribos não tinham uma percepção, outras tinham, como os mundurucus, eram coisas dos nossos antepassados e tal, mas eles não têm uma percepção assim muito clara. Muitas pessoas especulam que as tribos que moram em cima de terra preta estão reocupando áreas. É uma reocupação. Talvez é igual os sambaqueiros. Nunca ninguém viu um sambaqueiro. Quando os primeiros cronistas chegaram aqui, esse povo já tinha desaparecido. Os tupinambás mataram eles, ou eles morreram, ou eles migraram, ninguém sabe. A mesma coisa que talvez com os terra preta makers. Talvez. Não sejam esses índios atuais. Pronto. Temos mais uma pergunta para você, Venceslau, sobre a idade dos geoglifos do Acre. Se não há evidências de cultivo no seu interior, quais seriam as hipóteses levantadas sobre a sua finalidade pelas populações originárias? Gente, agora, Igreja, dá para você fazer aquelas enquetes aí que as pessoas votam? O que você acha? Vote aí, na sua opinião, porque existem algumas. A maioria é ruim. A melhor, para eu já adiantar, é que são coisas de extraterrestres. Essa é a melhor que tem. Mas eu também, eu acho. Os geoglifos, aquilo como eu disse, existem poucos estudos. Foram poucos estudos estudados e datações, que é uma coisa cara, não existe muitos, mas eu digo para vocês que a maioria das datações estão perto do ano zero. Ou seja, Cristo estava nascendo e o povo fazendo geoglifo aqui no ar. Existem geoglifos que têm datações até de 500 anos. É que essa questão é sempre complexa de se interpretar, né? Esse povo ainda estava lá há 500 anos. É que o Acre, aquela região ali onde o Milton morou, não tem muito relato. São poucas as pessoas que foram lá. No Acre, o Chandless, Manuel Urbano e um cara que chama Labre. Os três relatos que existem dos séculos passados, só esses. Então, a gente não sabe muito essa questão lá. Mas, quanto às hipóteses, vamos lá. Aldeia fortificada, a vala era para proteger, igual na guerra, era uma trincheira ou num castelo, você faz um fosso, enche de água, se o seu inimigo. O que mais atesta contra essa hipótese é que muitas vezes a terra é jogada para o lado de fora. Você nunca faz a trincheira contra um inimigo, geralmente a trincheira é para ele ficar mais baixo, para quando ele descer na trincheira, você matar ele. Então, você não vai botar a terra do lado de fora, que ele vai ficar mais alto que você. Então, e a outra questão é, se fosse uma fortificação, você moraria dentro, né? Então, mas não tem evidências que você morava lá. Mas não tem evidências que você morava lá fora também. Então, o Acre é muito estranho, gente. Será que eles moravam lá e isso desapareceu? A marca antrópica não resistiu há mil anos? Eu acho difícil, porque no resto da Amazônia resistiu, né? Qual outra?
A mais aceita hoje pelos arqueólogos era que eram centros cerimoniais. Eram lugares que você visita de vez em quando para fazer um ritual, para fazer uma reza, tipo Stonehenge, alguma coisa assim. Eles têm orientação, alguma coisa assim, de ponto cardial? Dá pra entender? Então, tá solstício, alguma coisa? Com um colega do CBPF, que é um parceiro, a gente toma umas... Ele é físico, eu na verdade, vocês viram que eu não sei responder nada de classificação de solo, porque eu trabalho com física do solo e um pouco com a geoarqueologia. Ele é físico teórico de magnetismo. Aí a gente fala, vamos ver essa questão dos orientação dos geoglifos. Os redondos não dá para você saber, né? Porque como é que vai orientar um redondo? Aí ele falou, não, vamos focar nos quadrados. Se eles são alinhados, a lateral é alinhada para o equinócio do inverno. Nós começamos esses estudos, ainda não terminamos, aparentemente não é tão aleatório, mas não é um alinhamento perfeito. Assim. Essa é uma questão, né, que tem relação com se você planta, né? Porque até hoje, o projeto que eu trabalho, que me envolve mais na Embrapa hoje, é o zoneamento agrícola de risco climático, que controla grande parte do seguro agrícola do Brasil. Zoneamento agrícola do risco climático é um calendário agrícola, gente. Você, em Pernambuco, planta milho na variedade tal, no primeiro decêndio de outubro até o quarto. Então, toda civilização agrícola, como a gente, precisa de um calendário agrícola, porque senão a chance de dar ruim, como diz aqui no Rio, é grande. Então, se eles plantavam dentro do geoglifo, eles precisavam de um calendário, como qualquer civilização agrícola. Né? Mas a gente não conseguiu provar isso ainda. Opa, só... Tá, eu mutei aí, não estou conseguindo desmutar você. Muito bem, eu vou fazer... Tem mais uma pergunta aqui, Venceslau, mas eu ia fazer um comentário antes da pergunta. Você falou agora que era físico do solo, né? E no público aí deve ter, principalmente, muitos estudantes. E a gente já conversou de água, de mineralogia, mas não de uma riqueza cultural dessa na tua formação, né? Que para as pessoas verem que para estudar terra preta, né? Precisa de, ou como estudar outro ambiente, né? Essa questão de multidisciplinaridade, né? E exige uma amplitude de conhecimento enorme. Para você explicar algo pedológico, você vai em algo antropológico, né? E a pessoa que não tiver, né, esse enriquecimento cultural, fica difícil para falar de multidisciplinaridade, né? Então, eu só queria chamar a atenção para isso. E também para deixar alerta, principalmente os nossos colegas que estão ouvindo aí, principalmente os estudantes. Mas vamos lá. O Ademir Fontana, seu colega, pergunta, né? A estabilidade do carbono em terra preta passa por relações químicas com cátions como cálcio e magnésio. Isso poderia ser uma condição para aumento e a manutenção do carbono em solos cultivados nos trópicos? Grato, Ademir. Antes, deixa eu só fazer um comentário sobre o que você falou, Valdomiro. Uma vez eu me lembro, como vocês viram no meu último slide, eu já estive envolvido em vários projetos de terra preta e de essas questões. É um grupo um pouco anárquico, mas eu gosto dessa coisa. Assim. Eu não sou de líder, não. A gente, cada um faz o que precisa ser feito e a gente vai caminhando. E nas nossas reuniões tinha antropólogo, arqueólogo, especialista em química, especialista em física. Aí eu me lembro de um arqueólogo que era muito famoso, ele falou, não, Metzval, no começo, nessas reuniões, a gente se sente um pouco desconfortável, né? Porque se você vem falar de fluxo de íons em terra preta, eu não sei de nada disso. Mas no final, a gente se sente confortável. Porque a gente está aprendendo, não é só aquela nossa panelinha de sempre. Então, eu gosto desses projetos que têm esses desafios. Obviamente que lá da física do solo, né, nessa coisa de fluxo de íons, que no Brasil somos uns, acho que não dá 10, não dá para encher uma Kombi com as pessoas que mexem com isso, a nossa ladainha é um pouco tediosa. Mas a pergunta do Ademir, eu até vi, quando eu falo muito de terra preta tem uma receita, gente. Essa inspiração
para a nova revolução do solo tropical, transformar um solo distrófico em eutrófico, pouco fértil em fértil, não é muito difícil. Você tem que adicionar carga e depois adicionar nutriente, nessa ordem. Não vai adicionar nutriente e depois carga, porque não vai lixiviar na próxima chuva. Então, a receita é simples, os ingredientes é que são difíceis. Como é que eu adiciono carga no solo? Você, Valdomiro, fala, bota aí vermiculita, Monte Morilorita. Isso aí é cheio de carga, gente, é coisa mais fácil, né? Essa hipótese já foi levantada. Pega lá da várzea do Solimões e traz para cima, mistura ali. Só que a gente nunca achou essas argilas lá em cima. Então, bota carbono, né? Todo mundo fala, carbono tem carga. Só que a gente bota carbono na Amazônia, a hora que a gente chega no fim da linha, aquele já decompôs. Então, é uma luta em glória. Se vocês verem, mesmo na floresta, os teores de carbono são baixos. E lá tem um aporte de liteira imenso, gente. Estabilizar carbono na Amazônia não é fácil. É muito difícil você achar um organossolo na Amazônia. Mesmo um gleissolo melânico. Lá, você fala, mas é alagado, por que não acumula carbono? É muito quente. A atividade microbiológica é muito intensa. Então, nós temos que ter carbono estável. Esse é o segredo, o black carbon. Eles conseguiram estabilizar, sabe-se lá como. A gente está tentando aí, carbonizando coisas e adicionando no solo e vendo o que dá. Mas ainda não tem uma receita perfeita. Parece que o cálcio tem uma importância grande nisso. Há um estudo de um professor teórico lá da Unicamp, que fez essas simulações de computador, que leva uma semana para ficar pronta, e falou, olha, é possível adicionar uma molécula de cálcio aqui no meio do seu biochar e tal, e ela vai estabilizar. Mas são coisas ainda modelos teóricos, né? A gente está buscando essa questão aí. Como é que eu estabilizo? Na hora que a gente conseguir essa resposta, a gente só precisa dos nutrientes. Os nutrientes a gente consegue, de uma forma ou de outra. Se tiver dinheiro, compra fertilizante. Se você não tiver dinheiro, usa resíduo, usa lixo. Desde esterco até lixo normal. Temos mais um aqui para fechar. Oi, desculpa, pode falar, Valdomiro. Eu vou fazer só um comentário, Venceslau. Você comentou aí essa questão de que a Amazônia não acumula carbono. Eu, como curioso da Amazônia, né, porque fiz alguns poucos trabalhos, tive a oportunidade de estar lá com Milton pode, acho que abriu muito mais perfis lá do que eu, nem se compara, né? Mas a primeira vez que eu fui começar a trabalhar lá, eu imaginava que abria aqueles perfis lá no meio daquelas florestas enormes e que ia encontrar aí centímetros, quase metros de carbono. E a coisa que mais me chamou a atenção é que não dava um palmo, era 15 centímetros, 17 centímetros. E aí vieram algumas RCCs, a última em Rondônia, umas florestas enormes, né? E você não tem esse acúmulo de carbono. Isso me chamou a atenção demais. Só um comentário na RCC, que foi junto com o Congresso Mundial de Solos, quando a gente chegou lá num perfil de floresta com os gringos, eles olharam, cadê o horizonte orgânico aqui? Cadê? Não tem matéria orgânica. É impressionante a decomposição, é de chamar a atenção. Mas vamos lá. Temos, então, essa última pergunta do Eduardo sobre a suscetibilidade magnética das terras pretas. Como esse parâmetro poderia ser utilizado para identificar anomalias em sítios arqueológicos? Então, Eduardo, daquela parafernália que eu mostrei lá nos últimos slides, lá, gama radiômetro, fluorescência de raio-x portátil, o que eu mais gosto é o suscetibilímetro. Primeiro que ele é um equipamento simples, robusto, reproduzível, depois que você aprende a trabalhar com ele. E para sítios arqueológicos, eu mapeei um sambaqui que eu rapidinho, porque o fenômeno que tem em sítio arqueológico chama termorremanência. Quando eu aqueço minerais, principalmente ferromagnéticos, e com pouco oxigênio, uma coisa típica, no centro da fogueira, gente, a gente tem calor e pouco oxigênio. É um ambiente quase anóxico, centro de uma fogueira. Eu consigo converter, se você tiver os ferromagnéticos, em ferrimagnéticos. Por oxidação, tipo assim, hematita virando... Agora,
Valdomiro, depois você me correge, é magnetita ou magnetita, uma coisa dessa. E nesses minerais, um pouquinho deles, e principalmente se eles forem um grão fino, eles aumentam a suscetibilidade magnética muito. E em sítio arqueológico, sempre tem fogueira. A gente ainda não descobriu, talvez o pessoal do geoglifo, que comia coisas cruas. Todo mundo aquece, ou por frio, ou para cozinhar. E são fogueiras, tipo assim, uma queimada normal, digamos, normal, como se houvesse queimada normal, mas uma queimada embaixo de uma fogueira, ela não consegue fazer as temperaturas que eu preciso para termorremanência, que são por volta de 400, 500 graus. Mas embaixo de uma fogueira eu consigo. Como você tem fogueira aqui, fogueira ali, fogueira cá, depois você tem uma pedoturbação, geralmente um sítio arqueológico tem uma assinatura de... A suscetibilidade é um pouco maior que o solo adjacente e subjacente. A gente fez isso em RCC, e eu tenho colaborado com vários projetos do pessoal de arqueologia. O único lugar onde a gente teve alguma dificuldade de interpretar, que eu ainda... é em Carajás. Porque Carajás já é cheio de mineral magnético. Então, o valor já é extremo. Aí eu falo, como é que eu vou agora aumentar uma coisa que já está no... Aí a gente está pensando ainda se lá tem ou não essas coisas extremas. Ou lugar de areia, né? Que eu só tenho diamagnéticos, uma duna. Se você aquecer uma duna, ela não vai criar assinatura. Nós temos isso em Trombetas, alguns sítios em Trombetas, que é praticamente 80% de quartzo. Ela não tem muita termorremanência. Mas fora isso, se você tiver algum pouquinho de hematita ou guetita, e você aquecer, você vai ter um ganho. Ok, eu vou fazer uma pergunta agora, meio que de encerramento para ambos. Como é que vocês veem, né, a importância do estudo do solo e da paisagem? Ambos. Milton, por exemplo, caladinho aí, alguns minutos. Então, eu acho que é fundamental, na verdade, você compreender o solo a partir da paisagem, né? Acho que não dá para a gente estudar solo como se fosse um elemento desconecto, né? Que não há conexão, que não há essa inserção na paisagem. Acho que perde o sentido, inclusive, de ser. Então, é preciso compreender, os estudos precisam focar. Eu sou um defensor dessa ideia do solo-paisagem, sempre fui, às vezes eu fujo disso, depois eu volto, porque nós vivemos, todo mundo aqui é professor, alguns são alunos, entende essa luta que o tempo inteiro estão exigindo da gente, produção acadêmica, então a gente acaba fugindo um pouco daquilo que a gente realmente gosta de fazer, que tem afinidade, para pensar em trabalhos que possam ser produzidos, que possam trazer um produto final, que é um artigo científico, e que você possa se manter nos programas de pós-graduação e alcançar os índices que são exigidos pelo nosso órgão de controle, né? O nosso órgão que dá nota aos cursos, etc. Mas se eu realmente pudesse ficar só nos estudos voltado para aquilo que eu realmente tenho afinidade, aquilo que eu realmente gosto, eu estaria sempre trabalhando nesse contexto de que o solo é um elemento da paisagem e que, portanto, não pode ser estudado de forma independente. Ele tem que estar de forma conectada, né? Porque ele é produto disso tudo. Então, eu acho que é fundamental pensar o solo como um componente para tudo, para as questões ambientais, prestação de serviços ambientais, para a prestação de bens de consumo para a sociedade em geral. Eu acho que você olhar ele conectado, você ganha muito mais, a gente avança muito mais para uma sociedade mais consciente, para uma vida melhor. Eu acho que para o bem-estar geral da sociedade, eu penso que esse pode ser um caminho, porque o solo na paisagem tem que ser entendido, deve ser entendido como um prestador de serviço. Eu acho que ele é um prestador de serviço ambiental, um prestador de bens de consumo para a sociedade. Eu acho que quando você olha dessa forma, eu acho que entende melhor. Então, para mim, é fundamental o solo da relação solo-paisagem, o entendimento dele como um elemento da paisagem. Vocês lá? Obrigado, Milton. Eu vou contar uma historinha curta aqui, tem até a ver com a área que o Milton morou bastante tempo, o campus do Pociari Humaitá. A gente tinha um aluno no IMPA que trabalhou lá no campo do Pociari Humaitá, a gente fazia perfil,
Foi quando eu conheci, falei, gente, como é que um lugar que chove mais que Manaus não tem floresta? Aqui tem um campo, não é nem cerrado, não tinha nem árvore. Mas eu falei, não, aqui foi desmatado, não, foi, isso aqui é natural. Aí esse aluno passa uns anos, ele me liga, fala, professor, arrumei um emprego aqui no Pará, estou aqui numa empresa de consultoria, um cara comprou uma área aqui para plantar eucalipto, era Conceição do Araguaia, é uma cidade lá no sul do Pará. Aí eu falei, é mesmo, cara, que legal, parabéns. Ele falou, então, é muito parecido lá com os campos do Fuciariu Maitá. Eu falei, o quê? É, cara, os campinhos, o cara adorou, porque ele falou que já vai poder plantar, né? Falei, olha, você... ele não, inclusive, abriu os perfis, tem aqueles mosqueados. Aí eu falei, ah, ele vai plantar eucalipto. Tem floresta aí do lado? Tem. Ele falou, gente, é, a floresta não conseguiu crescer nesse lugar aí, ela deve estar tentando desde a última glaciação, há 10, sei lá, 5 mil anos, vamos botar no meio do Pleistoceno. Você acha que o eucalipto vai crescer aí? Ele não vai crescer, aí não cresce árvore. Fala pro cara, se ele não fechou o negócio, ele vender essa área urgente, porque o eucalipto vai dar ruim aí. Porque é só você olhar a paisagem, olha, ali é floresta, aqui é campo. Por que que aqui é campo, não é floresta? Tem alguma coisa errada. Então, essa questão, é, quando você chega num lugar, sintoniza lá. Primeiro é o que eu digo sempre às pessoas, a floresta não gosta de visita. Gente. Primeiro você pede licença, porque senão ela te joga formiga, te joga galho com espinho, fala, olha, dá licença de eu passar aqui. Vai passando com respeito. E aí você tenta se falar, olha, por que vocês estão aqui e não estão ali? Lá no campo do Puciari é muito bom de fazer isso. Você fala, gente, ali é campo, aqui é floresta. Por que ali é campo, aqui é floresta, se chove 2.600 milímetros? Então, eu acho que é fundamental você aprender com a natureza, essa interpretação. Né? A coisa mais fácil da paisagem que a gente tem, né, é o relevo e a vegetação. Né? Ler a vegetação é muito importante. Tem espécies que só dão em determinadas condições. Você vê aquela espécie aqui, ela é melhor que fazer uma análise de solo. Você fala, gente, aquilo ali não tolera. Vê um pé de Guaraná, se você der 3 dias de encharcamento, ele morre. Você viu um pé de Guaraná bonito, é porque aquele solo não encharca. Não tem déficit de oxigênio. Então, acho que a minha mensagem é essa. Leia a vegetação, pelo menos. Depois você vai complementar com isso. Ótimo. Marcelo, a gente está recebendo aqui uma pergunta nos bastidores. É, qual que é o nome do Bourbon? Ele é difícil de achar, gente, mas vocês vão aprender uma coisa comigo hoje. Nada de Jack Daniels, aquele Wild Turkey, não. É Knob Creek. Se você esquecer, ele me falou uma coisa que às vezes eu falei, gente, como é que era aquilo? É o lugar onde Lincoln nasceu. Aí você põe no Wikipedia, lugar onde Lincoln nasceu. Aí vem, tem lá. É, Creek é um igarapé, né? Ou senão você fala, como é que eu falo igarapé em Ocorguinho, se tiver alguém do Rio Grande do Sul aí, né? Como é que eu falo corguinho em inglês? É esse aí. A melhor informação da noite. Ótimo. Muito bem, muito bom. Bom. Grace, faça as honras. Não, faça as honras, Grace. Bom, acho que foi uma ótima noite aqui, várias discussões super interessantes, apresentações excelentes. É, tem sido tempos muito, muito interessantes, eu acho que muito profícuos para a pedologia e principalmente para entender ou discutir um pouco mais essa relação solo-paisagem. Então, queria agradecer, enfim, isso está sendo possível porque nós temos quem possa falar, quem possa discutir, quem possa ouvir, né? Então, eu agradeço a todos e a todas. E, enfim, caminho para vocês falarem as últimas palavras aí de hoje. Que é vontade. Professores? Não, eu, do meu lado, também foi uma satisfação. Né? Agradeço também a Grace pelo convite e poder estar aqui nesse momento aí com o Milton, com o Venceslau. É, foi um prazer enorme. E até de reencontrá-lo, mesmo nessa tal novo normal aí, tudo online, mas enfim, uma excelente apresentação, uma excelente noite de pedologia, eu espero que todos tenham aproveitado bem,
teremos mais adiante, né? É um evento que está aí fixo aí por um tempo, né? Às quartas-feiras. Até o meio de dezembro. Está tudo certo aí. Então, mais uma vez, obrigado, Mildo. Obrigado, Venceslau. Foi um prazer enorme. Enfim. E obrigado a todos que puderam ficar e contribuir com as perguntas, né? Que foram excelentes perguntas. Eu acho que foi muito bom, a participação muito boa. Então, obrigado para todos e todas. Okay. Vocês têm algum comentário ainda? É só para agradecer a Grace pelo convite, o time, né, que pensou nessa ideia, eu acho que estão de parabéns, ter participado de algumas, aprendido um monte de coisa. Eu acho que isso é fundamental e a gente, professor, tem que estar sempre olhando, vendo o que estão falando, aprendendo coisa nova, porque esse é o caminho. Fica aqui meu obrigado a todos que assistiram, espero que tenham atendido aquilo que foi proposto e agradecer o convite, a honra de participar com o Valdomiro, foi meu orientador de doutorado, com o Venceslau, que é uma referência na Amazônia, e com a Grace, que eu conheci na última RCC. Então, fica aqui meu agradecimento a todos. Eu também quero agradecer aí, Grace, parabéns aí você e toda a sua equipe pelo profissionalismo que vocês fazem essas lives, pelos temas que são bastante interessantes. Agradecer aí ao Valdomiro, também ao Milton, por ter feito essas horas que nós passamos aqui, bastante agradáveis para mim, pelo menos. Eu também, o bom dessa participação é que você não só ensina, como você aprende também, né? Então, meu muito obrigado aí, parabéns a todos aí pelo evento, e também ao público pelas perguntas e pela participação. Grato. Bom, então, só para finalizar, muito obrigado. Semana que vem nós viremos para cá, para o Nordeste, né, Valdomiro? Vamos discutir um pouco as paisagens. Não é você ainda não, porque você é na outra ainda. Não me assusta, Grace. Não me assusta. Teremos... Calma, fica calmo. Teremos, então, semana que vem o JJ, que está... JJ Leles, que está na UFV, e que passou um tempo trabalhando aqui no Nordeste. Também as professoras Simone Ribeiro e Daniele Guerra, da URCA, que vão apresentar um pouco sobre as paisagens do Nordeste. E daqui 15 dias, aí teremos o Valdomiro e a professora Angélica falando sobre material de origem e a sua relação com solo e paisagem. Bom, é isso, gente. Muito obrigada. E semana que vem estamos obrigado, aí novamente. Noite.